Federação de Futebol do Rio organiza mais de 40 campeonatos por ano disputados nos 92 municípios do estado. São 3.500 partidas com 11 mil atletas amadores e 2.200 profissionais. As competições promovem a interação social e movimentam a economia, gerando milhares de empregos diretos e indiretos. E, é claro, revelam novos talentos do futebol. Futebol do Rio, muito além dos gramados do Carioca. Uma saudação a você, fã de esportes. Boa tarde, bem-vindo à TV Ferj. A partir de agora você está na grande decisão na Série B1 do Campeonato Carioca, com América e Friburguense se enfrentando aqui no Estádio Proletário Guilherme da Silveira, popularmente conhecido como Moça Bonita. É a grande decisão da segunda divisão do Rio de Janeiro. As duas equipes já estão garantidas na Série A, na elite do futebol do Rio para 2020. Hoje teremos o último episódio dessa temporada da Série B1 no jogo de ida. Lá em Nova Friburgo, empate em 1-1. O Friburguense saiu na frente e o América empatou. Hoje, quem vencer leva o título para casa. Em caso de empate, decisão por pênaltis. Essas são as primeiras informações que você recebe de mim, Leandro Mamute, aqui na cabine da TV Ferj. Mas vamos dar uma chegada lá no gramado de Moça Bonita, porque tem um retorno para essa grande decisão. Lá no gramado, Rian Gomes é quem traz mais informações. Muito boa tarde, Rian. É isso aí, Mamute. Muito boa tarde. Eu tô aqui com ela, rapaz, a orelhuda da nosso Campeonato Carioca da Série B1. Prazer estar de volta à nossa transmissão da TV Ferj. E daqui a pouquinho, rapaz, pouco mais de 90 minutos, o América, o Friburguense, vai estar com ela aqui em mãos. O América defendendo o título de 2018 e o Friburguense buscando seu terceiro título na história. Um duelo muito interessante aqui em Guilherme da Silveira. No primeiro jogo, na semana passada, foi empate em Nova Friburgo, 1-1. Um novo empate leva a partida para os pênaltis, como você trouxe. Mas um duelo interessante entre um grande ataque do América, que marcou mais de 40 gols na competição, contra um Friburguense que vem numa ascensão defensiva muito grande, Mamute. Então apenas um gol sofrido nos últimos 5 jogos, nos jogos decisivos. Então teremos um embate muito interessante aqui. E para essa partida de hoje, as duas equipes com alterações. Do lado do América, a mesma equipe que enfrentou o Bom Sucesso na final do primeiro turno, onde o América foi campeão no jogo do acesso também. Então o América vem com novidades. Wagner Diniz volta para a lateral direita, o Quaresma para a lateral esquerda e o Vladimir, capitão xerifão, volta para o comando da zaga. No Friburguense, um grande retorno. Jorge Luiz, o camisa 10, um dos destaques da equipe, está retornando de uma suspensão e reforça o Friburguense para essa final de hoje, que daqui a pouquinho vai pegar fogo aqui no gramado de Moça Bonita, Mamute. É isso, Rian Gomes, lá no gramado, tendo imagens do Xuxa, né? Que é cinegrafista da FEX, trazendo imagens ali da bela taça que você viu no seu televisor. Hoje o campeão vai levar essa taça para sua sala de troféus. Você que está com a gente também na TV Max, canal 25, 525 da NET, seja muito bem-vindo para você participar. Tá ligado da TV no conforto do lar, sentadinho no sofá, tranquilo? Utiliza a hashtag CariocaB1. É a sua maneira de participar com a gente pelas redes sociais, pelo Twitter. Porque o Luiz Bilula, que está aqui ao meu lado, será o comentarista para esse jogo. Vai estar de olho na sua participação. Por falar em Luiz Bilula, teremos ainda mais informações por aqui na nossa cabine. Boa tarde, Luiz Menezes, mais conhecido como Luiz Bilula, o Gleidson, que a gente pode esperar desse jogo de hoje. Boa tarde, Mamute. Boa tarde, Rian. Boa tarde, todo mundo ligadinho aí na TV Max, no canal 25 e 525 da NET. É, amigo, chegamos à grande decisão, ao grande último jogo, já Série A, né, Mamute? Dois clubes que já estão na Série A do Carioca de 2020, então já podemos considerar hoje já aquele gostinhozinho de Série A. E hoje, quem sair vencedor, levanta o caneco, né? O caneco lindo que o Rian mostrou ali do campo. Daqui a pouco o Rian traz mais informações do campo, mas vamos ver, né, Mamute? Depois de um empate em 1-1, né? Quem acompanhou aqui pela TV Ferj, movimentado, né, Luiz? Pela TV Max na semana passada, o Friburguense teve a chance da vitória, perdeu o Raniel, expulso no segundo tempo. E o Ney Barreto, né? Aquela mexidinha dele na entrada do Daniel depois do segundo tempo, fez o gol, o empate, e traz um belíssimo resultado aqui para o lugar muito fresquinho, que é Bangu, né, Mamute? O Bangu. Só 35 graus hoje, Bangu na sombra. Com cara de Bangu, né? O Urubu tá procurando sombra aqui em Moça Bonita. Passamos a B1 inteira vindo aqui pra Moça Bonita, sempre
temperaturas agradáveis, aquele chuvisquinho. Hoje não. Bangu com cara de Bangu por uma decisão e vamos ver o que acontece, Mamute. É isso, Luiz Bilula. Lembrando mais uma vez, você amigo que está em casa para participar, é muito simples, ó, hashtag CariocaB1 é a sua maneira de participar pelas redes sociais, especialmente pelo Twitter. Você manda mensagem para a gente, o Luiz Bilula vai trazer a sua interação, seu comentário aqui conosco. O América foi o campeão do primeiro turno da competição. O Friburguense foi o campeão do segundo turno e, além disso, foi campeão no segundo turno em cima do América, aqui no estádio em Moça Bonita. Luiz Bilula, o que mudou daquela final da Taça Corcovado para agora? É, tirando pelo primeiro jogo, né, Mamute, lá em Friburgo, a gente viu um América totalmente diferente, né? O América na final da Taça Corcovado jogou muito lento, muito cadenciado o time e não conseguiu partir para cima. O Friburguense fez aquele golzinho de pênalti, né, logo no início do jogo, segurou, foi o campeão com um belíssimo segundo turno, lembrando, né, porque no primeiro turno o Friburguense ficou apenas em quinto lugar, né, Mamute? Segundo turno, não, o Friburguense foi muito melhor, conseguiu a classificação para a semifinal, foi o campeão na Taça Corcavado e depois vencendo a semifinal contra o Goitacás, vem aqui valendo a final. Legal é a gente ver, hoje a final do campeonato é o campeão do primeiro turno contra o campeão do segundo turno, Mamute. E nem sempre isso acontece. Não sempre. Nem sempre isso acontece. Você está vendo a equipe de arbitragem separada pela Federação de Futebol do Estado do Rio de Janeiro para comandar esse jogo. Hoje o Alex Gomes Stefano, que foi o árbitro da Taça Santos Dumont, que equivale ao primeiro turno da competição, será o árbitro desse jogo de hoje também. Na ocasião, o América foi campeão do primeiro turno. No segundo turno, o campeão foi o Friburguense, como trouxe pra gente o Luiz Bilula. Faz barulho a torcida do América na tribuna, que está aqui à frente da nossa cabine. Daqui a pouco o Xuxa vai mostrar também as imagens, mas por enquanto você vai acompanhando a entrada dos jogadores. Olha que imagem bonita o Xuxa está trazendo pra gente. Jogadores do Friburgo, belo uniforme do Friburguense, e o América com o seu tradicionalíssimo uniforme rubro. É a decisão da Série B1 que você acompanha com total exclusividade aqui na TV Fed, nessa grande parceria com a TV Max. Nas redes sociais, pelo streaming TV Fed e a TV Fed também com a parceria da TV Max, você acompanhando nos canais 25 e 525 da NET. Jogadores perfilados no gramado. Daqui a pouquinho teremos aí as escalações também das duas equipes, o trabalho de reportagem do Rian Gomes, tudo isso para você acompanhar. De um lado temos a equipe com o melhor ataque da competição. São 42 gols marcados, o artilheiro da competição. O América tem 42 gols marcados nessa Série B1 e tem um artilheiro que é o Pedrinho, com 11 gols. Matheus Babi tem 11 gols, também atacante do América. Somando os dois jogadores, 24 gols só deles dois para a equipe do América. Jogadores perfilados no gramado, sim, para aquele protocolo inicial. Você com a gente na TV Fed acompanhando a grande decisão do futebol carioca da Série B1. Essas duas equipes, já em 2020, estarão jogando a elite do futebol do Rio de Janeiro ao lado de outras grandes equipes. E é claro, tudo isso aqui muito bem amparado pela Federação de Futebol do Estado do Rio de Janeiro. Cumprimento os jogadores do América com os jogadores do Friburguense. Vamos às escalações. E é claro que a nossa Larissa Maia, nossa diretora de TV, hoje vai colocar na tela a primeira do América, que é o mandante do jogo de hoje. Manda os seus jogos aqui em Moça Bonita. Tem Deola, experientíssimo goleiro. Número 1, Wagner Diniz, também outro jogador experiente, com a número 2, Lucão e Vladimir. Lucão 3, Vladimir 4 é o capitão retornando ao time hoje. É a dupla de zaga do América. Quaresma também retornando, é o lateral esquerdo número 6. Araruama com a 5 se mantém, o Araruama com a 5 fazendo a primeira volância, junto com ele Anderson 15, o número 7, um pouco mais à frente, o articulador desse time do América, o Miguel, jogador revelado pelo Vasco da Gama. Trio de ataque, Chayenne, o Chay com a número 14, Matheus Babi, número 9, 11 gols, e Pedrinho, número 11, 13 gols, artilheiro da Série B1 do Campeonato Carioca. Está aí na tela então a escalação do time do Ney Barreto América. Vamos escalar também o Friburguês. Está aí o Frizão, tricolor da Serra. Na tela para você, Afonso é o goleiro número 1. Murilo 2, Magrão, novidade, entrando no lugar do Raniel, tem a número 14, Júlio César, é o número 4, Digão, é o 6, Ricardinho, entrando na vaga que foi do Dieguinho no jogo passado, tem a número 16, Diego Ibrahim, número 7, retorno, Jorge Luiz, jogador importantíssimo nessa campanha de retorno à Série A pelo Friburguense, é o capitão e retorna com a número 10. Trio de ataque também, o Michael Douglas, número 8,
Toshi e Aon são os dois homens que jogam pelos flancos, pelos lados do campo, e centralizado o artilheiro do Friburguês na competição com 7 gols, o Dedé, número 9 no gramado, ele, o craque da reportagem, Ian Gomes. É isso mesmo, Amor, estou aqui no gramado ao lado do homem, rapaz, Cadão, técnico do Friburguês. Vou começar te perguntando sobre o jogo, né? Você tem um retorno muito importante, que é do Jorge Luiz, capitão, camisa 10. O que representa esse reforço para esse jogo final? Boa tarde. Reforço e tanto, né? Jogador da qualidade do Jorge é importante demais para a gente, em todo sentido. É um jogador que é líder do nosso time aí, nas bolas paradas, em todos os sentidos, né? Mas, independente disso, a gente sabe que tem que fazer um grande jogo aí. É jogo difícil com a América. É o quarto jogo já contra o América aí, então espera nível de dificuldade muito grande aí, a gente precisa marcar bem e quando tiver com essa bola procurar jogar e buscar o gol. No início do campeonato, o Friburguense teve algumas dificuldades, não chegou à semifinal do primeiro turno, mas você manteve sempre a sua postura de que confiava no seu elenco de qualidade e que acreditava na sequência do trabalho. Olhando para trás hoje, time na decisão, dá para dizer que acreditar na insistência valeu a pena? Verdade, cara. Até porque a gente sabe da qualidade que dessa molecada nossa aí, né? Então a gente nunca deixou de acreditar neles e a gente tá vendo aí agora o fruto do trabalho é eles terem conseguido esse acesso aí e agora tá tendo essa oportunidade de buscar esse título aí. Tá certo. Então tá aí. Vou liberar o Cadão. Boa sorte. Daqui a pouquinho eu trago aí o personagem do América. Já tá atrás de já você. Já tá atrás aí, de Ney mim Barreto, aqui. Ó. Uma coincidência maravilhosa aqui, né? Nem precisa ir atrás do homem. Já tá aqui, Ney Barreto. Ney, uma semana diferente pra você, né? É uma mistura de sentimentos, chegar até aqui, essa grande decisão. Mas primeiramente falando sobre o jogo. Você até falava durante a semana que nos dois últimos jogos contra o Friburguense, o time teve alguns erros que não conseguiu corrigir, né, em relação a entrar ligado os 90 minutos. Você conseguiu bater esse papo com a galera durante a semana para mudar esse panorama na partida de hoje? Boa tarde. Boa tarde, Mamute. Beleza, irmão? É, tamo ligado. Foi pedido o tempo todo. Entendendo que a gente precisa... tá em cima, jogar o nosso jogo, mas muito mais ligado. Muito mais ligado, não podemos dormir, é um time que joga em velocidade, um time que incendeia demais, então a gente precisa entrar bem ligado e depois acalmar o jogo. E agora em relação ao Ney Barreto, como é que tá o coração do Ney Barreto para essa decisão com tanta coisa que passou? A gente não vai nem falar aqui no final do jogo, a gente vai trocar uma ideia, mas como é que tá o coração do Ney Barreto? Não, tá tranquilo hoje, agora é só focado aqui. Tá certo, então tá aí, vou liberar o Ney, boa sorte. Daqui a pouquinho então a bola vai rolar para essa grande decisão, Mamute. Tá então, o grande Rian Gomes trazendo os dois comandantes. E agora vamos trazer a galera que vai comandar esses 22 em campo. Trazer a arbitragem para você que está em casa. A arbitragem separada para essa decisão. O jogo que encerra a Série B1 nesse ano de 2019. O Alex Gomes Stefano é o árbitro principal. O Gustavo Mota Correia, o primeiro auxiliar. E o Guilherme Vogas Tavares, o segundo auxiliar. Mas o Rian Gomes tem mais uma informação para trazer de um dos membros dessa equipe de arbitragem para esse jogo de hoje, né, Guilherme? Exatamente, Mamute. O quinto árbitro dessa partida, que fecha aí a grande equipe da FERJ nessa grande final, vai abandonar aí, vai pendurar o seu apito, encerrar. O Jackson Massara, o quinto árbitro, veio até nós aqui solicitar, né, e vale essa justa homenagem, Jackson Massara, com mais de 23 anos de serviços prestados à arbitragem, à COAF, aqui à FERJ. Então, fica o recado e os parabéns pela trajetória limpa do nosso querido Jackson Massara, que vai deixando aí o jogo de despedida dele na arbitragem no Rio de Janeiro. Tá então, Rian Gomes, do lado esquerdo da nossa cabine, o Friburguês, que está com um belo uniforme, diga-se de passagem, para essa partida. Do lado direito, jogadores reunidos do América, ó. Você está vendo no canto direito. E na internet, acompanhando toda essa galera, que é claro, não perde tempo, no Facebook tem muita gente já ligada. O Luiz Bilula daqui a pouquinho vai ler, mas eu que já tô aqui com o telefone na mão. O Luiz Ramos está com a gente, o André Brasil, o Márcio Santos, o Alberto Lima, toda essa galera, Luiz Bilula, acompanhando aqui a nossa transmissão. Tem a turma também que acompanha pelo YouTube, a gente vai passar também. E tem a galera que está acompanhando pela TV Max, está em casa, tranquilo, assistindo pela NET, canal 25, 525 também. Está acompanhando com a gente para participar. Como é que é, Luiz Bilula? Qual o passaporte? É só botar a hashtag CariocaB1, né, Mamute? Quem estiver aí na TV Max assistindo, Carioca, hashtag CariocaB1. Já no YouTube e no Facebook, só procurar a Federação de Futebol do Estado do Rio de Janeiro, entrar lá no link que a gente vai ler a mensagem, né? Você falou do Alberto Lima, que está no Ceará, Mamute, mandando mensagem ligadinho lá do Ceará.
É isso, Luiz Bilula, rapaziada toda participando, você vem junto aqui no Futebol Carioca. A casa do Futebol Carioca, você sabe, é aqui na TV FEG, é decisão. Esse clima de final, de decisão, uma das duas equipes sai com esse belo troféu que você viu agora há pouco nos braços do Rian Gomes. A orelhuda aqui da Federação de Futebol do Estado do Rio de Janeiro, o Alex Stefano autoriza a saída de bola, simbora, hein? Vamos juntos para mais uma partida derradeira da Série B1. Primeiro jogo lá em Friburgo, um para o Friburguense, um para o América. Nesse jogo, como não tem nenhum critério, nenhuma vantagem para nenhuma das duas equipes, vitória, quem vencer é o grande campeão. Em caso de empate, qualquer empate, a partida vai para os pênaltis. Assim se desenha essa grande decisão hoje que você acompanha com a gente. Já trabalhando, esticando o passe, o Júlio César, roubada de bola do América, trabalhando por dentro com o Miguel. Ele faz o corte, traz para o lado direito. Abriu o jogo, vem na tentativa por ali, faz o break, o Chay, retorna, segurou, tocou mais uma vez para o Miguel, ele estica na frente, teve a carga nas costas do Anderson Kinzel. E a primeira falta marcada aqui com 38 segundos desse primeiro tempo, dessa etapa inicial. Falta para o América cobrar pela meia direita. O torcida do América faz barulho aqui no estádio Moça Bonita, esse estádio aqui que é muito tradicional, não só no futebol carioca, mas também no futebol brasileiro. Casa do Bangu, equipe tradicionalíssima também, já foi vice-campeão brasileiro. Ali vem para a cobrança de falta o América. Os primeiros instantes que você vai acompanhando aqui direto de Bangu, zona oeste do Rio de Janeiro. Autorizado, vem o Chay, levantamento de bola no segundo pau. Subiu de cabeça Vladimir, tocou para trás, olha o chute do Pedrinho. E a bola explode na marcação, sobra do Diego Ibrahim. Faz o toque de lado, ligação rápida com o setor ofensivo, tentando o Jorge Luiz. Consegue recuperar mais uma vez o América. América consegue, pelo menos nesses primeiros instantes, controlar bem o jogo, Luiz Bilula. A América começou com as linhas altas, chegando para cima do Friburguense e tentando o primeiro gol. Vamos ver o que o América consegue. Ali o Toshia, que deu muito trabalho no jogo de ida. E o passe errado agora do Pedrinho. Jorge Luiz. E o capitão foi atropelado pelo Babi. Caiu, mergulhou no gramado, comeu uma graminha aqui de Moça Bonita. E a falta foi marcada pelo Alex Stefano, já cobrado pelo Diego Ibrahim. Bola recuada para o último homem da defesa, que é o Júlio César. Aí o Magrão, novidade para esse jogo de hoje, o Marcos André, apelidado como Magrão. Mais uma vez o Magrão. Em cima dele o Pedrinho, ele rola de lado até o Júlio César. É o domínio do Júlio César, ergueu a cabeça, faz o levantamento, tentou lá pelo lado direito. Bola chegando nos pés do Murilo. Trabalhando pelo lado de campo, já está paralisando por ali o primeiro auxiliar, que é o Gustavo Mota Correia. Mamute. Pois não, Rian. Vale lembrar que o Magrão está substituindo o Raniel. O Raniel que foi expulso na partida de Nova Friburgo, lá no Eduardo Guinle. Portanto, o Magrão é o substituto imediato, está representando aí, liderando a defesa na tarde de hoje, Mamute. É, o Raniel que foi um dos grandes nomes, né, dessa campanha do Friburguense de retorno à Série A. Acabou sendo expulso no jogo de ida lá em Nova Friburgo. E aí, desfalca a equipe nesse jogo de volta. Hoje o Magrão tem a oportunidade de jogar a grande decisão, a finalíssima, né, Luiz Bilula? É o que eu ia falar, Mamute. O Raniel foi muito importante no segundo turno pro time do Friburguense. Mas acabou, né, lá no primeiro jogo em Friburgo, trocando, né, um lance muito perigo pro América pela expulsão. Foi bem expulso. Olha o bolão do Jorge Luiz, cima do Friburguense. Penetrou na área, olha o chute! Soltou uma pancada de perna direita e a bola acabou indo por cima da meta do Deola. A gente vai acompanhar a repetição do lance. Uma grande oportunidade do Friburguense nesses primeiros instantes. Ó. Olha o bolão do Jorge Luiz chegando, a penetração na área. E aí a bola acabou indo por cima depois. Tiro de meta já cobrado pelo Deola. Ali já tem a paralisação, Matheus Babi caiu, já está se levantando. Nova falta marcada para o América. O América que busca o seu quarto título na Série B1. Foi campeão em três oportunidades, 2009, 2015 e 2018. É o atual campeão da Série B1 do Rio. O Friburguense busca o seu terceiro título. Olha o balão, Matheus Babi penetrou na área, tentou bater cruzado por baixo. Foi travado pelo Júlio César. A bola saindo pela linha lateral, o arremesso favorece ao América. Campeão, Quaresma, campeão ano passado em cima do Americano lá no Nilton Santos, né, Mamute? A decisão no Nilton Santos, 1-0, se eu não me engano, gol de Quaresma. Olha, vai carregando o Quaresma, limpou, conseguiu entrar na área, por ali é bem marcado no canto de campo. Chega no fundo, perdeu a bola, Jorge Luiz, novamente o Quaresma, toque pro Miguel, penteou na perna direita, trabalhou um pouco mais atrás. Araruama, de primeira botou pra frente o Lucão, acabou dando bobeira, errando o passe. Aí dominou o Jorge Luiz e a paralisação feita.
rebatendo essa falta no campo de defesa o friburguense. Vai esticando por ali o Júlio César, sem movimento, esperando o passe. O Toshiya lá do outro lado, pelo lado direito, a bola não chegou no Toshiya. Por ali tem o Michael Douglas. Tenta levar no fundo, foi desarmado. Toma a frente o Wagner Diniz, sai jogando o Anderson Kinzel. Mais uma vez a bola acaba tocando na mão do jogador do friburguense. E a bola é paralisada mais uma vez. O que a gente vai mostrar a torcida do América, que está aqui à frente da cabine social do América, a gente pode dizer assim, né? A charanga do América que vai fazendo barulho aqui em Moça Bonita. Agora, Rian Gomes, faz calor em Bangu, né? Não tá fácil pra galera que tá na arquibancada descoberta, não tá fácil não. Não, não tá fácil pro repórter que tá aqui tentando buscar uma sombra. Eu imagino que esteja lá. Realmente, muito calor aqui. Olha o Chay, tentou de fora da área, a bola sai pela linha de fundo. E aí, pro repórter que tá aí no sol com pouco telhado, igual a você, né? Já fica mais difícil, ó. E aí a galera do América que tá aqui na social, veio em bom número, fazendo barulho, incentivando, né? Gritou o nome de todos os jogadores aqui antes da bola iniciar, antes da saída do primeiro tempo. Animada a torcida do América para esse jogo. Ô, Mamute. E como é de praxe até nos jogos aqui em Moça Bonita, você vê que em um dos refletores do lado do setor visitante, a galera vai se abrigando ali na sombra de um dos refletores das torres ali, como pode, tentando escapar desse calor. Olha o toque de cabeça, tem uma mensagem no Twitter, vou pedir pro Luiz Belula ler pra gente daqui a pouquinho. E é pra você que tá acompanhando pela TV Max, participar com a gente também utilizando a hashtag. Então, faça como... Quem que passou aí foi o... Sérgio Menezes, é ter seu parente, hein? Sérgio Menezes mandou mensagem. Boa tarde, pessoal da TV Ferdi. O América participou do Torneio dos Campeões por ser o décimo colocado geral no ranking da CBF. É, esse... acredito que ele tá se falando... se baseando no título de 82. Provavelmente, provavelmente. É porque a mensagem não ficou tão bem explicada, mas eu acredito que o Sérgio está falando do título de 82 do América conquistou, que tinham grandes equipes também do futebol brasileiro. Inclusive o grupo do América era Grêmio, Cruzeiro, Atlético Mineiro, né? Enfrentou Guarani, que era potência, Portuguesa, que era potência também naquela década. Acredito que está se referindo ao título de 82. Aí o grande Sérgio Menezes. Olha a roubada de bola do Michael Douglas. Vai impondo velocidade por ali. O Dedé pelo meio. O Toshiya. Agora quem passa também. Bem marcado pelo Quaresma. Dessa vez, né? Nesse jogo. Vou só ver essa virada do Dedé. Acabou sendo tocado por baixo pelo Araruama. E a paralisação ali. A falta favorecendo o friburguense. No jogo passado, quem teve que segurar pelo lado do campo o Toshiya foi o Rafinha. Já tem 36 anos, né? Hoje o Quaresma é quem cola ali no Toshiya, né, Rinha? Pra poder acompanhar, porque o Toshiya é muito veloz. Deu trabalho pro América no jogo de ida e usava muito bem o corredor pelo lado direito. É, exatamente. Por isso até que as principais modificações do Ney Barreto para essa partida foram no setor defensivo, né? A volta do Vladimir e as laterais modificadas também. Vamos ver a cobrança do Diego Ibrahim. Autorizado, levantou na área, passou por toda a extensão da grande área e saiu pela linha de fundo. Apenas tiro de meta para o experiente Deola. Cobrar esse Deola, que é aquele mesmo que jogou pelo Palmeiras muitos anos, passou pelo Vitória, pelo Fortaleza. Jogador muito conhecido no futebol brasileiro, que vem aí caminhando com o América, e com o América está indo para a Série A do Campeonato Carioca. E fez ótimos jogos pela B1, muita gente que acompanhou alguns jogos do América aqui pela TV Ferj. O Deola foi o principal jogador do América durante várias partidas. É um goleiro muito seguro e que ajudou muito, né, o América nessa subida para a Série A. Agora, falando em Deola com 36 anos, a gente tem o Wagner Diniz com 36. Você tem o Miguel com 30 anos, o Chay com 29, Araruama com 30, quer dizer, são jogadores, alguns acima dos 30, muitos beirando os 30 anos, para um friburguense muito jovem. Como impacta isso em campo, num campo aqui em Bangu, como a gente já conhece, de muito calor? Isso aí influencia no decorrer do jogo, Luiz Belula? Não, com certeza, com certeza. O jogador jovem, ele aguenta mais tempo, né, Mamute? O América tem que tentar fazer um jogo um pouco mais cadenciado, não ir pra correria, porque senão no segundo tempo vai ser complicado. Como você mesmo disse, tem o Toshiya, que é muito rápido. Lá no primeiro jogo em Friburgo, ele fez um belíssimo gol pro friburguense. Então o América tem que tentar cadenciar o jogo se quer sair daqui com a vitória. Olha o Jorge Luiz, na perna canhota, levantou, subiu de cabeça tirando o Babi. Bola ainda rifada pelo lado esquerdo, Pedrinho tentou o domínio, não conseguiu. Aí segurando o Dedé.
Foi pra cima, tentou o drible. Chayenne acompanha. Agora protege, o Vladimir vai deixá-la sair pela linha de fundo. Quase se embolou com o Dedé e ela acabou saindo, sim. Pela última linha do campo, pela linha de fundo, Deola vai cobrar o tiro de meta. Mamute, você que mandou, falou agora há pouco sobre o calor, o intenso calor aqui em Bangu, e preocupado com o nosso repórter Rian, que está lá no campo. Fique tranquilo, a senhora Rosiane Gomes avisou que passou um bom protetor solar na pouca telha do amigo Rian. mãe é mãe, né? O que eu vou falar, né, Mamute? É verdade, cuidou a mamãe. Muito obrigado, mamãe. Olha a roubada de bola do América com o Araruama, entregou para o Chay, vem na progressão pelo meio, distribuiu para o Pedrinho, ele recebe, ergue a cabeça, o Miguel vai passando, pelo meio tem o Chay, do outro lado o Babi. E o corte por baixo do Friburguês, pode armar o contra-ataque, Toshia, bola de lado para o Michael Douglas, vai sair de cara para o Deola, penetrou na área, olha o Friburguês, tira dali o Lucão, não, tá lá dentro! Gol! Do Friburguense! O gol do Friburguense do Michael Douglas na tentativa do Lucão em tirar a bola. Ela foi morrer no fundo das redes. Mais uma vez, o Michael Douglas bateu por cima do Deola. E o Lucão, pra mim, tinha até tirado essa bola. Mas não foi muito bem o Michael Douglas. O Lucão acabou escorando pro fundo. Agora eu te pergunto, Luiz Milula. Foi gol contra ou foi gol do Michael Douglas, hein? É bem complicado, foi até difícil no momento ver, né? Parecia que o Lucão ia conseguir tirar a bola, mas não, ele acabou empurrando pra dentro. Pelo correto, gol contra, né, Mamute? É, ali, pô, e me enganou legal o Lucão, hein? Pra mim tinha colocado pra fora, mas que bela arrancada, que contra-ataque letal do Friburguês. Babi emendou de fora da área e colocou por cima. Quando a gente acabava de comentar, né, Mamute, sobre a velocidade do time do Friburguense, isso é novo. O Michael Douglas veio pela esquerda, não tomou conhecimento de ninguém, correu rápido demais e conseguiu abrir o placar. Agora 1-0, primeiro jogo foi 1-1, Friburguense na frente pelo título. Agora um pouco parecido com o gol lá do jogo de ida, só que o Toshia pelo lado direito, aquela vez foi quem penetrou. Dessa vez o Toshia recebeu com muita velocidade, né? Viu bem a entrada do Michael Douglas. Olha a bola colocada na área, subiu de cabeça, tocou o Pedrinho e colocou para fora. Por aqui, Friburguense, 1-0 para cima na equipe do América. E mais uma vez um gol no início do jogo, né, Mamute? Você está se repetindo na final do segundo turno. O Friburguense fez logo no início. No primeiro jogo da decisão, aos 4 minutos, o Toshia abre o placar. E hoje, aos 11 minutos, vamos deixar por enquanto na conta do Michael Douglas esse gol. Porque o Rian depois vai confirmar pra gente aí. A arrancada foi muito bonita, o chute foi muito perfeito. Pois não, Rian. Bom, aqui na beira do gramado, a reação foi unânime, inclusive do quarto árbitro e até do quinto. Mas é claro que a decisão vem do árbitro principal, mas por enquanto todo mundo aqui optando pelo gol do camisa 8, o Michael Douglas. Então, por enquanto o gol do Michael Douglas vai somando mais um gol aí na Série B1. É porque a bola entraria, né, Mamute? A bola entraria de qualquer jeito. Se o Lucão não tivesse ali, a bola certamente entraria e o Michael Douglas conseguiria. Mas vamos deixar na mão do árbitro, porque quem decide é o senhor Alex Gomes Stefano. Bom, se confirmado, esse será o quarto gol do Michael Douglas nessa Série B1. O Michael Douglas vai se aproximando então do Toshia, se confirmar esse gol por ali. Foi esquisita a tirada do Lucão, né? Na chegada do América, na entrada da área, conseguiu tirar o Murilo. E abre os braços depois esbravejando, reclama da marcação do Friburguense. Frisão com a bola. Manda a bola para frente o tricolor da Serra. Tentativa com o Dedé. Sobra por ali com o Vladimir. Bateu para o alto. Reclama ali que ninguém apareceu. Ele rifou essa bola pela linha lateral, o Vladimir. Mais um arremesso lateral para o Friburguense. O América começou pressionando nos primeiros minutos de jogo. Agora vai vendo um Friburguense que sobe as suas linhas, que incomoda, que sufoca o América. Araruama. Distribuição para o Quaresma. Na beira do gramado tá louco ali o Ney Barreto. Araruama. O Ney é muito intenso durante o jogo, né, Mamute? Ele joga junto com o time do América. É um estilo diferente do Cadão, por exemplo, né? É, o Cadão é mais calmo, mais na dele. Mas quando tem que brigar, briga. Aí o Pedrinho. Toque para o Babi, ele gira. Tenta escapar da marcação. Acabou perdendo a bola para o Ricardinho. Vai na velocidade o Ricardinho. Tentou colocar pelo meio, foi derrubado pelo Araruama. Mais uma falta contra o América.
14, caminhando para 15 minutos nesse primeiro tempo. Daqui a pouquinho teremos a parada técnica, que hoje ela é necessária demais, né? Hoje é essencial. Cobrou a falta o friburguense. Aí o Júlio César veio buscar o Michael Douglas. Apertou em cima dele o Wagner Diniz. Dominou o Chay. Conseguiu tocar atrás, por ali o Lucão, distribui pelo lado de campo mais uma vez, abre os braços o Araruama, ele quem recebe, toca de lado, abre para o Quaresma, é opção pelo lado esquerdo, o domínio não foi tão bom. Mesmo assim, a bola permanece com o América. Pedrinho, apertado pelo Murilo, tentou passe calcanhar, errou por ali o Pedrinho, e erra também o Murilo, se desesperou ali com o domínio de bola, achou que estava sendo apertado por alguém, estava sozinho o Murilo por ali. O América já cobrou esse lateral, Araruama. Virando o jogo para o Miguel. É o domínio do Miguel. Passe para o Chay. Tentou um toque de efeito, não conseguiu, mas acabou dando certo. O levantamento era para o Pedrinho. Cortou o Murilo. Os dois vão na disputa aérea. Reclamou de um choque o Pedrinho. Caiu, já se levantou. Ainda não. O jogador do América ficou caído, mas o friburguense vem na troca de passes rápida pelo lado direito. Jorge Luiz. Tem o Diego Ibrahim. Vai preferir do outro lado. Boa virada de jogo. Deixou passar o Digão. Toque para o Michael Douglas, tentou o domínio com o toque de cabeça, não conseguiu, ela sai pela linha lateral, o lateral é do América. Qual a maior dificuldade do América nesse momento, Pilula? É, o América partiu para cima, né, nos primeiros minutos, mas o friburguense segurou aquela pressão, aqueles 5 minutos iniciais, e começou a fazer frente com o América. Como você mesmo disse, né, Mamute, o time do friburguense muito mais novo do que o América, está sabendo jogar, e o Jorge Luiz, que no primeiro jogo foi desfalque do time do friburguense, hoje veio e está cadenciando esse meio campo. Vamos ver como o América se porta, né? Acho que a parada técnica vai ser muito boa para o Ney poder conversar com o time do América e tentar acertar, porque o friburguense está muito melhor depois dos 10 minutos do primeiro tempo. Olha o Jorge Luiz, ficou com a sobra depois do toque de cabeça do Araruama. Ele traz para o meio, será que vai experimentar? Olha a bomba, ela passa à esquerda do gol do Deola. Você que está ligado com a gente, acompanhando o jogo aqui direto de Bangu, do proletário Guilherme da Silveira, né? Estádio Moça Bonita. Hoje tem capacidade para 9 mil pessoas, mas chegou a abrigar muito mais pessoas. Por aqui já passou a seleção brasileira, Pelé já jogou aqui, Garrincha já jogou aqui. Estádio inaugurado em 17 de novembro de 1947. E esse ano, né, Mamu, tivemos a final da Taça das Favelas. Aqui, um jogo com o estádio completamente lotado. Muito lindo o projeto da Taça das Favelas. Aí o Matheus Babi trabalhando com o Pedrinho. Joga para o centro, o Chay escorou para o Miguel. Boa abertura com o Kinzel. Ele domina, dá um totozinho na frente para o Chay. Largou de lado, Wagner Diniz por ali. Domina a bola o Wagner Diniz. É um trabalho atrás do Kinzel. Cruzou na área, era para o Babi. O corte feito de cabeça. E aí a falta do Miguel em cima do Dedé. Está marcada e o friburguense já cobrou. Já fez a ligação rapidamente o Jorge Luiz com o Michael Douglas. Por ali vai chegando o Dedé, o Toshia também. Se movimenta na frente o Dedé. Passa o Michael Douglas, gira para cima do Lucão. Segura a bola, ameaçou que ia levantar, tocou atrás. Ricardinho levantou para a entrada da área. Tem o Jorge Luiz pelo lado direito. Domina pelo lado de campo, segura. O Jorge Luiz, 31 anos o Jorge Luiz, jogador mais velho em campo dessa equipe do friburguense. Diego Ibrahim, travado por baixo. Miguel recuperou, vem na disputa. E essa bola quase pegou aqui na cabine. Vem aqui o torcedor do América, que está abaixo da cabine aqui, que fez a defesa e impediu que a bola chegasse na nossa cabine aqui, Luiz Milolo. E o Mamute se aproveitou aqui, já botou a caixa aqui, que se ela vê, ele mata no peito. Rapaz, se pega em mim aqui, eu não ia estar para contar essa história até o final, não. Teríamos que mudar o narrador. A bicha veio com a velocidade aqui. Ali a posse de bola para o América, disputa ali com a vitalidade do Miguel. O Miguel, um jogador experiente também nessa equipe do América. Foi revelado pelo Vasco da Gama, jogou o campeonato goiano pelo Goiânia nesse ano de 2019. 30 anos. E pode ter lei do ex também para o Miguel. Jogou no Friburguense 2010. O número 10 do América, o Miguel. Vai vindo buscar a bola o Vladimir. Miguel, que ano passado foi campeão pela Série P2, né, Mamute? Sim. A gente transmitiu o jogo dele, ele foi o melhor jogador em campo. No Magiense, né? No Magiense, lá em Los Lários, que a gente fez a transmissão. Sim. E ele foi até eleito o melhor jogador
naquele belíssimo jogo do Magéense. Os Lários ou foi no Julite Coutinho? Acho que foi no Julite Coutinho, hein? Olha a chegada do América, cruzamento, Babi de cabeça! Boa cobertura do Magrão, hein? Em cima do lance, o Magrão colocou pela linha de fundo, é escanteio pro América. Agora, eu tenho quase certeza que foi no Julite Coutinho, Luiz Milola. Foi sim. Obrigado por me corrigir. Portanto que eu não explodaria o estádio hoje, tá tudo ótimo. É verdade. Tem histórias desse tipo. Vai pra cobrança o Miguel, vai chegando por ali o número 10 do América. Por aqui vai dando frisão. O tricolor da Serra vai vencendo e vai levando o título lá pra Nova Friburgo, que deve estar bem mais fresquinho que aqui em Bangu. A cobrança do Miguel, colocou essa bola no miolo, olha o toque de cabeça. Ela vai sobrar para o Pedrinho, sempre acompanhado pelo Murilo. E assim, movimento Quaresma, Pedrinho, trabalhou por baixo, tenta por ali o Kinzel. Levou no fundo, adiantou, tentou o cruzamento, explorou a marcação. Ela saiu pela linha de fundo, é novo escanteio para o América. Dessa vez, do lado inverso, do lado esquerdo de ataque americano. Galera participando pelo Facebook, quem está ligado aí, Luiz Milola? O Thiago Perdomo, torcendo pro Frizão. O Vital Caldas, torcendo pelo América. Mamute, vamos ver esse escanteio e depois a gente lê mais mensagem aqui da galera. Vem o Kinzel, homem das bolas paradas no América. Perna direita, colocou no primeiro pau e o toque de cabeça. E a bola sai pela linha de fundo. Momento que teremos a parada técnica aqui no estádio de Moça Bonita. Mais ou menos aí na casa dos 20 minutos. Agora sim, Luiz Bilulé, é hora de passar pela galera que está acompanhando aí com a gente. Vamos lá, Mamute. O Charles Samuel dando bora frisão. Marco Pavão dizendo que torcendo sempre pelo Mequinha, desde que não seja contra o Vasco, hein? Torcedor do Vasco acompanhando aqui. O Marco Pavão é meu sogro. É, seu sogro? Meu sogro. Então é vascaíno. Tá, grande abraço pro senhor Marco. E é vascaíno, sim. Seu Marco, Ricardo Sangue Dias, de Sobrelândia. Grande Márcio Garçoni tá ligado com a gente também, repórter do SOS Baixada. Tá acompanhando com a gente, narrador também. O grande Jorge Rodrigues de Almeida, torcedor do América, também sempre está acompanhando. Rafael Lizarda, vamos Frizão. Michel Tavares, pedindo para colocar o Daniel. Daniel que no último jogo de Mamute entrou e fez o gol de empate do América. O gol de sarrada, né? Como ficou conhecido, o gol de Daniel. Que até agora, eu não sei se foi de barriga, se de coxa. É, melhor não se aprofundar muito no assunto. Eu sei que foi muito importante esse gol e trouxe esse bom resultado pro América, que não tá sabendo aproveitar, né? O momento, 1-0 Friburguense. Vou passar só pela galera do YouTube também. O Leandro Calazans está com a gente, o Rodrigo Braz, o Marcelino Rodrigues, o Julian Fernando, Jorgito Pontes com a gente também, Francisco Souza, o Vitor Gomes está falando aqui que o Miguel foi campeão do Campeonato Regional de Ubá, né, quando ele passou pelo Portuense. Ubá é perto de Rodeiro, né? Rodeiro é uma cidade que eu gosto demais. Lá é muito conhecido por fazer muitos móveis Brasil afora. E o Ubá fica muito perto lá. Um abraço pra galera de Ubá, de Rodeiro. O Rodrigo Grieco também, o Wendel Tuller, Manuel Duarte, o Alan Pereira, toda essa galera participando pelo YouTube. Todo mundo ligado, o Yuri Barroso, todo mundo aqui acompanhando. Bom, Bilula, esses 20 minutos com só os primeiros 3 minutos ali que o América mostrou um desenvolvimento melhor, depois foi anulado pelo Friburguense até aqui. É, o Friburguense começou o jogo um pouco mais atrás, o América veio para cima do Friburguense, só que o Friburguense começou a usar a velocidade, que é o mais forte, né? É a parte mais forte do Friburguense, com certeza, a velocidade, principalmente com o Toshia, que hoje não apareceu tão bem até esses 20 minutos, mas aí o Maicon Douglas pelo lado esquerdo está impondo a velocidade que também costuma fazer e com isso chegando muito mais do que o América. O América agora no finalzinho, no escanteio, teve uma grande oportunidade do empate, mas o Friburguense realmente, depois dos 3, 4 minutos do primeiro tempo, melhorou muito, fez seu gol aos 11 minutos do primeiro tempo, que por enquanto vamos dar para o Michael Douglas, que fez a grande jogada pela esquerda, e o América não conseguiu mais chegar no campo do Friburguense. Agora, Luiz Bilula, tirando o gol do Michael Douglas, não tivemos nenhum chute no gol. Defesa. Os goleiros praticamente estão apenas acompanhando o jogo nesse primeiro tempo, Mamute. Alguma informação aí, Rian? Sim, temos a confirmação agora, né, a reunião ali entre os árbitros da partida, gol realmente para o camisa 8, Michael Douglas, então, portanto, é o quarto gol dele nesta Série B1. As informações entre os técnicos aqui, o que deu para perceber, o Ney Barreto, é claro, um pouco mais exaltado, pedindo para o time se organizar um pouco mais na transição, ele está achando que a transição está defeituosa do time na saída para o ataque, enquanto o Cadão pediu um pouco mais de movimentação no ataque quando toma essa bola.
Aí o Vladimir zerou, chutou pro alto pro Babi. Subiu de cabeça o Magrão. Entrou bem no jogo o Magrão, hein? Cometeu a falta ali em cima do Babi, mas não sentiu o peso de estar substituindo o Raniel, que é uma das grandes revelações. Jogador que é do Nova Iguaçu, tem emprestado pro Friburguês. Uma das grandes revelações dessa série, meu. E jogada do Quaresma. Tem cruzamento. Bola longa demais. Muito forte. Por ali tem o Kinzel. Do lado de fora da grande área ele domina. Chama a marcação do Digão. Tentou o toque por baixo, acabou perdendo a posse da bola por ali o Kinzel. Mas recupera o América. Veio buscar o Miguel recebendo a bola do Wagner Diniz. Levantou. Boa virada. Quaresma. Fez o domínio, colocou no chão, se aproxima dele o Jorge Luiz. Esse é o Chay, devolveu para o Quaresma, cruzou na área, na entrada da área, na verdade, para o Pedrinho. Mais uma vez não consegue o domínio o Pedrinho, até que não está bem no jogo ainda o Pedrinho, né? Jogador importantíssimo para o América nessa Série B1, ajudou o América a subir para a Série A do Campeonato Carioca com 13 gols, que marcou até aqui. Fez 2 gols nos últimos 3 jogos do Pedrinho, mas tanto no jogo de ida quanto no jogo de volta, agora tá um pouco sumido no jogo. E aquele desespero da torcida e do Ney Barreto foi pelo recuo de bola do Lucão até o goleiro Deola. A torcida do América ficou bem chateada nesse último lance, nesse recuo. A torcida quer o América mais pra frente, sabe que o América precisa da vitória, né? O empate vai levar, leva essa decisão pros pênaltis, e pênaltis a gente sabe como é, Mamute. É, qualquer empate hoje, decisão por pênaltis. Isso aí, isso aí. Mas nesse momento temos um campeão na Série B1, por enquanto, Friburguense. Essa vitória simples, mas chegando ao título, ao seu terceiro título na história. Foi campeão em 94 e 97, inclusive, título de 94, Cadão era zagueiro do Friburguense. Os dois treinadores já foram zagueiros dos seus clubes, né? Cadão, conhecidíssimo aí. E um belo zagueiro, né? Um belo zagueiro. Inclusive jogou com o Ziquinha. O Ziquinha que é... que continua no Friburguense, está no banco tá de reservas. Está no banco, é o número 18. Pode ser opção para esse segundo tempo. O Ziquinha que é, para mim, o maior nome da história do Friburguense, assim, de identificação, né? Não, com certeza. Ele costuma entrar no segundo tempo. No primeiro jogo, ele entrou no segundo tempo, no finalzinho do jogo. A torcida foi uma loucura, né? Torcida do Friburguense emocionada em ver o Ziquinha, né? Ainda vestindo a camisa do Friburguense. Concordo com você que é um dos maiores nomes do time do Friburguense, Mamute. É, o Friburguense que é jovem, né? Foi fundado em 1980. A tentativa de passe do Miguel, a bola foi cortada pelo Jorge Luiz. 39 anos ainda, né, Mamute? 39 aninhos ainda. Mais novo que você, né? E até com seus cinquentinha, mais novo que você. Olha o Araruama pro Babi. Chegou tirando tudo de Gão, chutou pro alto, apertou a bola no controle. Miguel domina, fazendo o giro, bonito, hein? Dominou a bola muito bem o Miguel. Ali é no meio de três, vai ter que partir. Foi derrubado com falta, entrada mais dura. E aí o Alex Stefano tá marcando sua falta, não vai dar cartão. Ali, Rian Gomes, você que tava mais próximo do lance, você achou que foi falta para cartão? Ou foi um lance normal de jogo, uma falta normal? É aquela famosa jogada temerária, né? Lance temerário. Tostia foi um pouco imprudente no lance. Mas, na minha concepção, acho que vale apenas uma advertência verbal ali no lance. Na próxima, quem sabe, a gente negocia um cartão amarelo aí. A arbitragem está muito bem até aqui, né? Sim, com certeza. Seguros. O jogo tá calmo, né, Mamute? Eu acho que não precisa distribuir cartão. O jogo ainda tá calmo. Foi um primeiro lance um pouco mais ríspido do jogo. Eu acho que o senhor Alex Gomes agiu muito bem nesse lance. Apenas deu aquele bate-papo. Olha o Miguel de três dedos pro Quaresma. Chegou no fundo, rolou pra dentro da área. Sobrou por ali, veio o Chay, pega na esquerda, bateu na marcação. Sobra do Quaresma, mais uma vez. Ele gira, tenta levar no fundo, buscou o cruzamento. Urilo faz o corte. A sobra é do Frizão. O toque atrás por ali do Toshia. Bate pra frente o Murilo. De cabeça cortou o Vladimir. Vem buscar essa bola o Toshia, ajeitou pro meio. Diego Ibrahim. Tem espaço por ali o Ibrahim. Vai preferir a virada de jogo com o Digão. Ajeita já tocando para frente o Digão. Se aproxima dele o Cheyenne. Tenta partir o Michael Douglas. Traz para o meio o Digão. Agora toca curtinho com o Michael Douglas. Mais uma vez o Cheyenne acompanha. Tenta tomar aquela bola. Faz bem a proteção o Michael Douglas. Tentou pisar na bola e trazer para trás para ultrapassar. Mergulhou no lado de fora do gramado. A arbitragem mandou o baile seguir. Lance normal. Kinzel. Miguel. Marcação muito forte do Friburguense até aqui. Kinzel pro Araruama. E matou no peito o Quaresma. Repartindo mais uma vez o Araruama. Vai penteando. Por baixo tem marcação do Dedé.
Olha onde está o número 9 do Friburguense. Chegou ali na lateral direita para poder cortar essa bola e colocar pela linha de lado. Kinzel. Tentou toque para o Araruama, errou. Dedé recuperou. Trabalhou pelo meio. Ricardinho vai partir. Pequenino. Vai para cima no número 16. Colocou na frente para o Toshiya, que reclamou. Queria a bola no meio, né? Essa bola foi de lado. Queria o passe na vertical. Mas o Toshiya correu na vertical, né, Mamute? Se ele lança para o lado esquerdo, seria complicado o zagueiro do América chegar e o Toshiya poderia ter feito o segundo gol. Por aqui 26, caminhando para 27 minutos. Você ligado na decisão da Série B1 do Campeonato Carioca. Alô, você acompanhando pela TV Max, canal 25, 525 da NET. Hashtag CariocaB1. Daqui a pouquinho o Luiz Bilula vai pegar sua participação, vai trazer para a gente sua participação. Aqui tem jogador do América caído, o atendimento vai ser autorizado para entrar. Tem atendimento. Quem está caído por ali, Rian? Cheyenne, mas já se levantou, sentindo um pouco ali o pé esquerdo na dividida. Mas já está dando aquela pisadinha para conferir. Está tudo certinho com ele e já vai voltando. Cheyenne. O Toshiya chegou na beira do gramado ali para conversar com o Cadão. Aproveitou para dar uma hidratada também, molhou um pouco o corpo. Os jogadores vão fazendo esse jogo, a água no uniforme para ficar ali molhadinho e dar uma aliviada também no decorrer da partida. Mandar um grande abraço aqui pro Jackson. Opa! Amor, te mandou a foto e tudo, ó. Com a camisa do Pinta de Galã, hein? É, mandou. Pinta de Galã de novela das oito. Com a hashtag CariocaB1. E o Yuri Barroso também mandou com a hashtag. Manda um abração para São Pedro da Serra, em especial para o Valdinho Barroso, avô do Murilo. Opa! Tá ligado aqui acompanhando o jogo, né? Essa galera toda acompanhando a decisão da Série B1. Por enquanto vai dando frisão. O Friburguense vai vencendo o Mecão por 1-0, vai faturando o título da B1. Recuperação do Miguel. Já colocou pro Babi. Tem oportunidade. Cheyenne vai acompanhando um pouquinho mais atrás. Miguel passou. Vem o Babi. Tem dois na frente dele. Pisou, rolou pro Cheyenne. Levantou pro Pedrinho. Ela passa pela grande área. O Pedrinho corre. Evita a saída pela linha de lado. Sempre acompanhado pelo Murilo. Olha o trabalho com o Miguel. Ele fica de costas para a marcação do Magrão. Pisa na bola, tenta escapar. Leva no fundo. Mais uma vez. Penteou, cruzou para a área. E ali o campo tinha acabado. E ele viu que tinha que bater para a área, tinha que explorar a marcação. Não conseguiu, perdeu a bola. Ele com certeza tentou chutar ali no zagueiro do Friburguense para conseguir o escanteio, mas não conseguiu. O Friburguense muito bem postado nesse primeiro tempo. A parada técnica, a gente vê um América um pouco mais com a linha alta, né, Mamute? A gente pode perceber o América tentando pressionar o time do Friburguense, mas o Friburguense continua cadenciando o jogo e tentando os contra-ataques em velocidade. O toque do Araruama, tocou também o Pedrinho, sobra com o Diego Ibrahim. Diego Ibrahim que atua também como lateral. Bolão pro Michael Douglas. Foi ele que fez o gol do Friburguense. Vai pra cima da marcação do Wagner Diniz. Experimentou de fora da área, pra fora. Soltou uma bomba o Michael Douglas. E ela passou à direita da meta do Deola, dando susto no goleiro do América. Tá querendo o jogo o Michael Douglas hoje, hein? Michael Douglas até agora, pra mim, o melhor nesse jogo, né, Mamute? Tanto das duas equipes. O Michael Douglas ali pela esquerda tá dando um suor no time do América. Conseguiu fazer o gol. E agora mais uma chance. Bateu muito bem, passou muito perto. Deola até tava na bola. Mas não sei se entraria não, Mamute. Michael Douglas que nesse ano passou pelo Campeonato Alagoano. Jogou no Asa de Arapiraca. Clube tradicionalíssimo no futebol do Nordeste. Na chegada do América, tentativa do Kinzel. Matou no rosto o Babi, não foi nem no peito, né? Foi pegando no rosto do Babi. E agora tem contra-ataque mais uma vez. Michael Douglas tentou ganhar a frente. Lucão perdeu a bola, se mandou o Michael Douglas. O passe para o Toshiya, para fora! Grande oportunidade para o Friburguense. Bolão do Michael Douglas, ó. Olha o Toshiya como ganha na corrida. Consegue tocar na saída do Deola. Mas faltou um pedacinho para essa bola morrer no fundo das redes. Como diria lá, né? Inacreditável Futebol Clube, hein, Mamute? Que lançamento do Michael Douglas, que visão do Michael Douglas pela esquerda. Veio, viu o Toshiya infiltrando pelo meio, tocou certinho, falou, Toshiya, faz. Toshiya perdeu, Mamute. Grande oportunidade para o Toshiya, que fez o gol no jogo de ida. Teve a oportunidade agora de fazer o segundo gol, que daria uma tranquilidade enorme para o Friburguense e para o intervalo. Por enquanto, o Frizão vai vencendo, mas por apenas um gol de diferença. Ele é a cobrança do goleiro Afonso, tem 29 anos o Afonso. E é goiano, é nascido em Goiânia, na capital de Goiás.
Fez quase toda a carreira dele no Friburguense, com exceção de 2013, que passou pelo Macaé. E nesse ano de 2019, jogou pelo Itubiara, lá de Goiás. Inclusive foi até rebaixado no futebol goiano, mas o Afonso fez grandes partidas lá pelo futebol goiano. Babi, trabalho de lado, já se manda o Kinzel. Bola para trás, Chayenne. Miguel pede, Chayenne tenta na individual, parte. Meu toque de lado, Wagner Diniz. Colocou para o Babi, ele pisa na bola, faz bem o pivô, escora de lado para o Wagner Diniz. Por ali tem cruzamento, colocou na área, o corte feito. Conseguiu tocar pela linha de fundo, afastar o perigo, Diego Ibrahim. É novo escanteio para o América. Terceiro escanteio do América contra nenhum do Friburguense, né? O Friburguense não teve nenhum escanteio no jogo até agora, Mamute. Gosta de escanteio, meu amigo Marcelo Barros, que deve estar acompanhando aí também. Com certeza. Um abraço para o grande Marcelo Barros. Em cobrança de escanteio do Miguel, vai levantar essa bola na área. É o América buscando o gol de empate. Vem a cobrança, foi tirar o Jorge Luiz, rapaz. Mas pensou em bater para o lado, a bola foi para o outro. E é novo escanteio para o América. Anotando aí, mais um escanteio para o Mecão. Mais uma vez o Miguel, levantamento de bola na área, passou por todo mundo. Pedrinho tentou o toque. E a bola acabou indo para fora, mas já havia paralisado o lance por ali o Alex Stefano. E falando em Alex, né, Mamon, deixar um abraço que com certeza está ouvindo a gente, o Alex Escobar. Grande Alex Escobar e Fábio Brandão. E o Fábio Brandão, ia falar exatamente dele também, que devem estar ligadinhos, se estiverem lá na Globo. Se não estiverem, por aqui também. Que eu já soube que lá na Globo, quando tem jogo do América, eles colocam nas televisões da redação e só passam o jogo do América lá. Por aqui, o melhor ataque da competição ainda não consegue fazer gol nessa final. O América que tem 42 gols marcados nessa Série B1. Vai vivendo um jejum nesse primeiro tempo. Kinzel de cabeça. Na disputa aérea com o Murilo. O último toque foi do jogador do América. Arremesso lateral favorecendo o Friburguense. Tem um detalhe para a cobrança. O Murilo tem 22 anos. O Murilo, jogador, foi revelado pelo Friburguense. Jogou a Série A nesse ano pelo Americano. Mas voltou depois para disputar a B1 pelo Friburguense. Na disputa com o Vladimir, o Dedé acabou cometendo a falta. É falta para o Deola cobrar para o América. Falava do Deola, que jogou muito tempo no Palmeiras, né? Mas foi revelado pelo Atlético de Sorocaba, que é uma equipe também tradicional nas divisões inferiores do futebol paulista. Deola foi revelado por lá. Ela passou por grandes clubes. O Palmeiras jogou muito tempo no Palmeiras, passou pelo Guarani, pelo Vitória, pelo Fortaleza. Primeira temporada dele defendendo a camisa rubra, né? A camisa do América. E começou muito bem, né? Começou muito bem no América, a torcida gosta muito dele. Fez grandes defesas nessa Série B1. Aí o Pedrinho limpa o lance para a entrada da área, passou, limpou o lance, o Pedrinho, golaço para fora! Seria um golaço do Pedrinho, uma pintura! Mais uma vez, foi fazendo fila, apareceu para o jogo o Pedrinho. Vou te falar, o Afonso só sairia na foto nesse chute, mas ela caprichosamente foi para fora. Quase o primeiro gol, o gol de empate do América. E o Pedrinho acordou, né? É um lance que mostra que o Pedrinho tá de volta no jogo. Ainda não tinha aparecido até esses 34 minutos. Fez um belíssimo lance e por muito pouco não consegue um empate. Bilula, não sei se o Rian concorda comigo e você. O coletivo do América não está funcionando nesse jogo de hoje. Então vai ter que arriscar para o individual. Kinzel foi atropelado agora. É, sem dúvida, Mamute. É, e um dos principais fatores do América nessa Série B1 justamente foi o coletivo. Né? Um time que trabalha muito bem a bola, rodou muito o seu elenco durante toda a competição, mas realmente hoje não vem funcionando, principalmente a dupla de ataque, né? Com o Pedrinho e o Babi, que sempre são muito acionados hoje. Tô sentindo falta um pouco disso, da bola chegar mais próxima dos homens de frente da equipe rubra. É, dá para perceber. O Babi, por exemplo, quando ele recebe a bola, é um cara que chama a marcação. Você vê, às vezes, três jogadores do Friburguense se encostando para tomar a bola e ninguém do América aparecendo para poder receber, né, a bola do Babi para poder trabalhar essa bola melhor. Toma a distância o Anderson Kinzel. Chuta forte demais o Kinzel. É o Coringa, o polivalente dessa equipe do América. Partiu para a cobrança, perna direita, Afonso! Muito seguro o goleiro do Friburguense. Encaixa a bola o Afonso e agora espera a saída dos jogadores do Tricolor da Serra para repor em jogo essa bola para o Frizão. Kinzel começou como lateral direito no América, né, Mamute? Até aquela contusão no rosto, uma contusão séria lá no Arte Sul, no início, estádio, né, do campeonato 2017. É, e desde a volta dele,
ele voltou mais jogando pelo meio campo, às vezes como volante, às vezes um pouquinho na frente, um grande jogador e como você diz, é um coringa mesmo, joga em várias posições. As duas equipes que em 2016 acabaram descendo para a Série B do Campeonato Carioca, para a B1, né, para a segunda divisão. No ano de 2016, América e Friburguense desceram para a segunda divisão. Hoje retornam juntos para a elite do futebol carioca. Hoje decidiremos aí, será definido, na verdade, quem leva o caneco para casa. Mas o maior objetivo dessas duas equipes na temporada foi alcançado, que é voltar à elite do futebol do Rio. Olha a roubada do Michael Douglas, vai partir para cima da marcação do Lucão. De três dedos abriu para o Toxia, tem espaço pelo lado direito, tem marcação do Araruama, chute, deu Deola! Uma bola venenosa do Toxia e o Deola fez uma grande defesa, impedindo ali o que poderia ser um segundo gol do Friburguense. Daqui a pouquinho a gente vai mostrar a repetição do lance para você. Chutaço do Toxia, acreditou. Deola com seu 1,89m caiu para o canto direito e fez a defesa. Araruama já abre o Quaresma. Matheus Quaresma pelo lado esquerdo. Recebe o Matheus. Matheus Quaresma que é lá do Rio Grande do Sul. Deve de Porto Alegre. Deve estar sentindo um calor, hein, Mamute? Quem lá diferença. Do Rio Grande do Porto Sul Alegre imagina... faz calor, não é só, nem só de frio vive os gaúchos. Mas né? Esse calor daqui não é o calor de lá, com certeza. Ele que está na segunda temporada já com a camisa do América, passou pelo Londrina, pelo Cuiabá, que no ano passado foi campeão, foi vice-campeão da Série C, mas ele não estava naquela equipe do Cuiabá. Chegou ao América na temporada passada, né? Magrão, virando para o Júlio César. Levantou a cabeça o Júlio César, tocou pro Digão, Ih, rapaz, ó. Tem tela azul por ali no Digão. Miguel. Levantou a cabeça, trabalha pelo meio, apareceu ali centralizado o Pedrinho. Desce na vertical, partiu, bola colada nos pés, bateu de perna esquerda, explodiu na marcação. Araruama na disputa com Jorge Luiz, quase levou a pior. O choque foi ruim pro Araruama. Aí o Kinzel girou, bonito, pra cima do Jorge Luiz. Tentou partir, foi derrubado mais uma vez o Kinzel. Mas sendo caçado em campo agora o Luiz Milula. Mamute. 38 minutos, quase 39. Vai ter mudança aí, ô Rian Gomes? Exatamente, naquele lance ali que a gente pôde observar agora há pouco, me perguntou quem estava no chão, realmente era o Chayenne. Ele sentiu a perna esquerda, não deu mais pra ficar na partida. Deixa o campo então o número 14, Chayenne, pra entrada do número 17, William Crispim. O William Crispim entrando no lugar do Chayenne. Primeira mudança no jogo, não foi uma mudança programada pelo Ney Barreto. Parece que sai chorando isso, Chayenne, Rian, você que está mais próximo aí ou não? Sim, com lágrima nos olhos, né? Desolado aqui o camisa número 14, que vem fazendo, principalmente esse segundo turno para cá, né? Uma reta final de Série B1 incrível, mas acabou sentindo, não conseguiu permanecer na partida. Deixa o campo aí muito triste mesmo, desolado, para a entrada de William Crispim. Vem cobrança do Pedrinho, três homens na barreira do Afonso. Bateu direto pro gol, Afonso! Consegue defender essa bola aqui no canto direito. Mais uma vez, na cobrança de falta, na bola parada. O América dá sufoco no goleiro do Friburguês. Já cobrou o escanteio. Matheus, levantou Matheus Quaresma. Bola para a área, toque de cabeça! E ela passa à esquerda do Afonso. Mais uma oportunidade com o América. Não consegue concluir em gol, né? O toque de cabeça passou ali do Vladimir, muito próximo da trave do Afonso, mas acabou indo para fora 40 minutos desse primeiro tempo, Luiz Milula. Duas belas chegadas nesses últimos 5 minutos do América, né, Mamute? O América partindo para cima, tentando fazer o gol de empate, sabe que para seria um bom resultado ir pro vestiário com empate, né? Você entrar no vestiário com derrota é bem complicado. Mandar uma mensagem aqui, ler uma mensagem aqui do Alexandre Costa, que botou lá na hashtag CariocaB1. Ele fala de Dourados no Mato Grosso. Vamos virar Mecão. E quer fazer uma pergunta. As duas equipes estão garantidas na Série A do Carioca no que vem, Mamute? Garantidas já. Já estão passaporte carimbado, né? Lembrando, né, Mamute, que essa primeira fase, né, começa no dia 21 de dezembro. E as equipes são América Friburguense, Americano, Portuguesa, Nova Iguaçu e Macaé. Já começa agora 21 de dezembro a disputa. Então já para você colocar no calendário o início da Série A do Campeonato Carioca, já com América e Friburguense. Olha o Crispim partindo pelo lado direito.
vai tentar impor velocidade, não conseguiu, acompanhado de perto, teve o toque, ele evitou a saída pela linha de fundo, rolou para o Miguel vem de trás, dominou, levantou na área, tem o Babi, Afonso soltou e depois defende. Em segundo tempo, o goleiro do Friburguense sai jogando com o Jorge Luiz. Pedrinho... abre pelo lado direito o Murilo. Pois não, Pedrinho Belona. Tava ali já para esse rebote. É, o Pedrinho rebote. Acordou pro jogo, né? Ele acordou. Desde aquele último lance que ele teve de fora da área, ele acordou. Agora mesmo o Afonso ali rebateu a bola e o Pedrinho por muito pouco não conseguiu chegar na bola, Mamute. O Vladimir tocou de cabeça. Bem estranho ali o toque de cabeça do Vladimir. Araruama faz a condução da bola. Wagner Diniz. Esticou na frente pro Crispim. E ali o Anderson 15 aqui no lado do campo pedindo pro Quaresma ir mais pra frente, né? Olha o cruzamento desperdiçando mais uma vez. Uma descida pro ataque o América. Bom, o América melhorou um pouco nesses últimos minutos aqui, né, Guinha Gomes? Pelo menos desce mais pro ataque o América, diferente do que a gente viu, principalmente até os 20 minutos do primeiro tempo. Sim, exatamente. O que a gente vinha pedindo aqui nos primeiros minutos, que era um pouco mais de intensidade e aproximação ali no último terço, começou a acontecer, né? Pedrinho começou a ser mais acionado, jogadas pelas laterais, a bola parada começou a ser aproveitada e o América foi... Vem o Friburguense. Olha a chegada do Friburguense, Deola! Saiu o cara a cara, tem o Dedé, um chute! E a bola sai à esquerda do Deola, que fez uma grande defesa no primeiro chute, mas na sequência foi salvo pela pontaria do Dedé, que não foi perfeita. O que poderia ser o segundo gol do Friburguense, que vai acompanhar a repetição aqui na TV Ferd, junto com a TV Max. A chegada ali, a primeira defesa do Deola. E depois o Dedé, ó, que tira do goleiro Deola. O Toshiya estava esperando ali a bola no segundo pau, doido para tocar na bola. Teve uma oportunidade nesse primeiro tempo, Toshiya, e acabou mandando para fora. E agora o Dedé também desperdiça. Segue um para o Friburguense, 0 para o América. É mais perigoso quando chega no ataque o Friburguense do que o América. O Crispim tentou passar, foi desarmado, perdeu a bola, caiu ali de Maduro. Reclamou de falta, mas não foi nada. Boa bola para o Toshiya, recebendo pela beirada de campo. Acompanha o Quaresma, chegou só no corpo. Bandeira não sinalizou nada, mas Sachele, uma falta clara em cima do Toshiya. Aí o Quaresma trabalhando por dentro com o Anderson Kinzel. Ele domina, devolve para o Quaresma, tem o Miguel um pouco mais à frente. Olha como o bloco de marcação do Friburguense já chega, já aperta. Babi, opção pelo meio, recebeu, girou, segura a bola, trabalha com Crispim. Crispim domina também de costas para a marcação, gira, colocou na frente, colocou para o Babi. Babi no bico da grande área, encara a marcação de frente, trouxe para a perna esquerda, tentou a batida, não é a perna boa, chutou mal. E a marcação do Friburguense conseguiu recuperar a bola, já tem saída com o Michael Douglas. Pode reparar, Mamute, que o Friburguense na marcação sempre tem um jogador marcando e o outro na sobra. Quando não três, agora nesse lance agora pela esquerda aqui, a gente viu claramente um triângulo, né? Jogador do América no meio e três marcando em volta dele. Friburguense marcando muito bem e como você disse, o América chegou mais nos últimos 15 minutos, mas o Friburguense chega com mais intensidade. Olha, né? O Araruama tem oportunidade para bater de fora da área. Pancada! Afonso! Defesaça do Afonso! Novamente, se tivesse cartola, tava mitando o Afonso, hein? Mais uma defesa do goleiro do Friburguense. E uma pancada perigosa, que essa bola rasteira pro goleiro. É difícil demais para pegar. O Afonso conseguiu fazer uma grande defesa. Já tentou sair jogando com o Miguel e não conseguiu, com o Murilo e não conseguiu. Agora, Ian Gomes, você que já foi goleiro também lá no Sino, eventos. Grande defesa do Afonso, né? Defesa segura, né? Antes disso, um minuto de acréscimo, vamos até os 46. E o Toshiya, rapaz, Toshiya ficou chiando muito aqui com a arbitragem. E aí acabou recebendo o cartão amarelo, o japonês Toshiya, camisa 11 do Friburguense. Mas a defesa do Afonso realmente muito importante, seguro, vai garantindo essa vantagem do Frizão nesse primeiro tempo. Então, grande defesa do Afonso, 1-0 para o Friburguense. E Mamute, se não estou enganado, o Vladimir, número 4 da América, também levou o cartão amarelo. O Rian pode confirmar lá embaixo para a gente. Olha o Wagner Diniz, na frente para o Crispim. Mas o corte, traz para trás o Crispim. Na perna direita, rolou para o Kinzel. O América tem paciência para trabalhar a bola. Longa demais essa enfiada de bola do Anderson Kinzel para o William Crispim. E apenas tiro de meta para a cobrança do Afonso. O árbitro prometeu até 46, mas não vai deixar nem completar os 46, porque tá calor aqui em Bangu. Faltavam um poucos segundos. E aí ele finalizou a etapa inicial. Por enquanto vai dando frisão. O tricolor da Serra vai vencendo por 1-0. Gol do Michael Douglas.
Aquele chute por cima do Deola que o Lucão depois se embolou, acabou chutando ainda mais para dentro do gol do América. E vai dando título pro Frisão por enquanto. Tem mais 45 minutos ainda. Você que tá ligado com a gente, continua aqui acompanhando a finalíssima na Série B1 do Campeonato Carioca. Prioridade lá no gramado, é claro, é dele, Rian Gomes. É isso mesmo, Mamute. Eu tô aqui com o Babi, centroavante do América, camisa número 9. Fez 11 gols nessa competição, mas hoje não foi muito acionado, né? O que está faltando? Está faltando mais aproximação para a bola chegar lá e vocês reverterem esse resultado? Sim, sim. Está faltando um pouco de aproximação, movimentação ali na frente para nós poder encaixar o passe e poder fazer o gol. Tá certo. Então tá aí o Babi. Vou liberar ele. Vou procurar aqui o responsável por esse primeiro tempo. O homem do jogo. Vem aqui um pouquinho para a gente melhorar ele vai dormir, a iluminação. Michael Douglas, né? Michael Douglas entrou ligado na partida. Foi a válvula de escape do Frisão nesse primeiro tempo pelo lado esquerdo. Marcou um gol, deixou o Toshi ali na cara para poder fazer também o primeiro gol. Um primeiro tempo muito inteligente do Friburguense, né? Soube sofrer e aguentar a pressão do América, saindo em velocidade. Qual a importância desse resultado, dessa vantagem para o Friburguense no segundo tempo? Com certeza, a gente não está acostumado com esse calor, né? Lá em cima o clima não é esse, mas a gente procurou ficar com a bola, saindo contra-ataque, em velocidade, que é o nosso forte ali no ataque. E graças a Deus fui feliz ali no contra-ataque e pude fazer um gol. Agora é voltar para o segundo tempo, manter a mesma pegada, trabalhar a bola, porque tá muito calor, para sair com o título aqui, se Deus quiser. Certo, então tá aí o Michael Douglas, bem cansado, realmente faz muito calor aqui no gramado de Moça Bonita, mas o Friburguense vai levando essa vantagem por conta desse rapaz que eu tenho certeza que vai trazer pesadelos aí pra zaga do América. A zaga do América eu sei que não vai dormir, hein, Mamute? Aí então, entrevista com o Michael Douglas, podemos dizer que foi o grande nome desse primeiro tempo, né? Diferente do jogo de ida, nesse jogo de volta, além de ser bastante acionado o Michael Douglas, dá trabalho, isso não aconteceu no jogo de ida. Mas vai acontecendo aqui no jogo de volta, vai sendo importante num terreno hostil para o friburguense, porque está acostumado a jogar lá em Nova Friburgo, é outro clima, é a cidade mais fria do estado, né? A cidade de Nova Friburgo. Agora, Luiz Bilula, a gente está falando do Michael Douglas, que inclusive passou pela base do Cruzeiro também, jogou um período emprestado à base, ao sub-20 do Cruzeiro, está com 23 anos só, esse garoto Michael Douglas que fez um excelente primeiro tempo. Excelente primeiro tempo do Michael Douglas, mas não podemos também falar sobre o Deola e o Afonso, né, Mamute? Dois goleiros muito seguros, tiveram oportunidade todos os dois times e quando teve, tanto o Afonso quanto o Deola estavam muito seguros e defenderam. Agora o Michael Douglas pela esquerda tá dando uma canseira na zaga do América. Vamos ver o que o Ney Franco faz, né, nesse intervalo, porque precisa mudar. Porque se deixar o Michael Douglas solto na esquerda e o Toshia solto pela direita, a chance do Friburguense aumentar o placar é muito maior. E deixar um grande abraço aqui pro Jorge, nosso cinegrafista que tá lá em cima, nosso PQD Jorge PQD, né? Que tá lá em cima. Já falei pra ele, se é PQD, pula, amigo. Mas ele nunca pula. O famoso Jorge da Belina, né, como é conhecido. Grande Jorgão. 18 horas para chegar em São Paulo quando a gente vai. Agora, na tribuna de honra aqui do América, tá o Thiago Correia, né? Que vinha fazendo uma Série B1 muito boa, se lesionou, teve uma lesão no tornozelo. Então, desfalca o América pro restante da temporada, mas já vai estar apto aí pra Série A, que começa no finalzinho de dezembro. Thiago Correia tá à esquerda aqui na nossa cabine. Outra torcida do América continua fazendo aqui muito barulho, você ligado com a gente aqui na TV Ferj, a casa do futebol carioca. Solta o dedo, Larissa. A Federação de Futebol do Rio organiza mais de 40 campeonatos por ano disputados nos 92 municípios do estado. São 3.500 partidas com 11 mil atletas amadores e 2.200 profissionais. As competições promovem a interação social e movimentam a economia, gerando milhares de empregos diretos e indiretos. E, é claro, revelam novos talentos do futebol. Futebol do Rio, muito além dos gramados do Carioca. Bom, estamos de volta por aqui, intervalo de jogo. Parece que o Birubiru está ali na torcida do América. O Rian vai se aproximar ali para conferir, tá à direita aqui na nossa cabine, não tem como errar. Pelo cabelo ali, me parece muito o Birubiru. Você lembra do Birubiru, Luiz Bilula? Jogou no Bahia, né? Teve aquele comercial daquele refrigerante. O Rian já tá rindo de alguma coisa lá embaixo. Não, porque realmente é um torcedor símbolo do América. O apelido dele, inclusive, é Birubiru, mas não é o Birubiru. O que será que o Birubiru achou nesse primeiro tempo, Rian Gomes? Ah, rapaz, ele deve ter tido alguns problemas aí com o América. Vou chegar ali para ver o que ele tá achando dessa partida. É legal a gente trazer isso de frente.
colocar o torcedor aqui na nossa transmissão. Perguntar a opinião do torcedor. Se tiver um palavrão, você faz o pi aí, viu, Rian Gomes? Tá se aproximando ali o Rian. E na hora que ele se aproximou, o Birubiru fugiu, ó. O Birubiru é ligeiro demais. Não, mas ele vai voltar. Ah, vai voltar, não, vai voltar, viu, Rian? Vai voltar. Cadê o Xuxa ali? Aqui é São Raiz, a transmissão... Ah, daqui a pouco o Xuxa, tá no zap. Eu quero saber, eu tô aqui com o Birubiru da torcida do América. Quero saber o que você tá achando desse primeiro tempo. O que ficou dando pro América, que fez uma grande competição até aqui, para reverter esse resultado? Em primeiro lugar, boa tarde. Foi o mesmo erro do outro jogo que eu vi aqui. O lado esquerdo do América está uma avenida. E não pode jogar com três cabeças de área onde não tem a cobertura. Não tem que botar o Wagner de Lins lá. Manda o Wagner de Lins para o meio, puxa o Kinzel para a direita. Que tem qualidade de passe, tocar essa bola. E outra coisa, o meio de campo do América não tem jogador que faz um lançamento de profundidade, é toque pro lado, facilita a marcação. E a defesa do América, os dois zagueiros do América estão batendo cabeça, não pode jogar na mesma linha, um dá o combate e outro na cobertura. Isso é o beabá, o treinador tem que ver isso, mesmos erros, e o time tem que marcar em cima, não dá liberdade pro adversário. E exatamente, e eles estão marcando em cima. Todo mundo sabe que quem joga contra o América joga esperando o América vir para um contra-ataque, tentar fazer um gol e aí se fechar. Toda hora o América não percebe isso. Então tem que fazer o quê? Marcar no meio de campo e dentro do meio de campo que se cria a jogada. Tanto na direita como na esquerda. E finalizar mais. O atacante do América está saindo da área. Está facilitando o zagueiro. Então quando ele sai da área, alguém do meio tem que entrar para receber esse passe. Entendeu? Espero que ele corrija isso no segundo tempo. Agora não pode esperar tomar um gol para corrigir. Tá aí, Rian. Tá certo. Então tá aí uma aula tática e técnica aí do nosso Birubiru, que passou a visão aí do que ele achou desse primeiro tempo. Realmente, um manager aqui, o Birubiru. Vamos ver se tem alguém ligado à comissão técnica do América assistindo a nossa transmissão para passar a visão pro Ney Barreto. Rapaz, eu até me arrependi de pedir essa que o Birubiru tava alterado, viu? Agora, trouxe ali a análise dele desse primeiro tempo, a visão dele do jogo. Mas é claro que o América, na beira do gramado, tem o Ney Barreto, que já mostrou, inclusive, o Ney Barreto, antes de assumir essa equipe profissional do América, vinha sendo campeão pela categoria sub-20, né? Fez um trabalho de muito louvor pela categoria sub-20, depois do falecimento de um dos maiores ídolos da história do América, o Luizinho Lemos, que é o maior artilheiro da história do América. Ele acabou assumindo essa equipe e aí vem fazendo esse trabalho, dando continuidade no trabalho do Luizinho Lemos e levando o América para a Série A do Rio hoje. Disputa hoje o seu maior título nessa jovem carreira profissional do Ney Barreto, mas já vem aí fazendo trabalhos como auxiliar, como técnico de base também. Não, o Ney Barreto, com certeza, depois da passagem pelo Sub-20, pegou essa equipe do América, conseguiu manter, né, o que o Luizinho fez. E extremamente, a gente viu na final, na semifinal, né, quando o América conseguiu a vaga para essa final e, consequentemente, a vaga para a Série A, ele muito emocionado. Ele nem ficou no gramado, terminou o jogo, ele foi direto para o banco de reserva, para o vestiário, desculpa. Muito emocionado. Agora, falando sobre o jogo, né, Mamute? Sobre a América, eu acho que eu nem preciso falar, porque o Birubiru deu uma aula de comentário aqui, falando sobre a América. E do lado dele ali, o Anderson, que estava ali também, eu acho que pegando as informações, passando mais informações no ouvido dele. O Anderson também, torcedor do América, que acompanha o América em todos os jogos, estava aqui, ali do ladinho do Birubiru. E com certeza ele falou, o América precisa melhorar. As laterais do América deram muita, muita folga, tanto pro Toshiya pelo lado direito, quanto pelo Maicon Douglas do lado esquerdo. O América precisa ver isso, o Ney Franco certamente precisa ver, e para poder melhorar. Agora o Friburguense, belíssimo primeiro tempo do Friburguense, né, Mamute? A gente está acompanhando o Friburguense desde a final da Taça Corcovado, fez uma belíssima final contra o América, fez o seu gol, sobre cadenciar o jogo. Nesse primeiro jogo contra o Goitacás, fez dois excelentes jogos, conseguiu uma vitória de 2-0 contra o Goitacás em Campos, Mamute. Não era qualquer um. Tirou a invencibilidade do Goitacás em Campos, o Goitacás não tinha perdido. O Friburguense foi lá, fez 2-0 e depois no segundo jogo segurou o time do Goitacás e conseguiu passar para essa final. Já no primeiro jogo, que a gente acompanhou aqui pela TV Ferg, né, no sábado passado, lá em Friburgo, fez o primeiro gol, depois no segundo tempo tomou o gol de empate, mas mesmo com um jogador a menos, a gente não conseguiu ver o América chegando. O Friburguense sabe cadenciar, cada um sabe armar o time do Friburguense, e a gente vê claramente o Friburguense hoje
segurando, sempre a marcação muito, muito alta em cima do time do América. Sempre a gente vê dois ou três jogadores do Friburguense marcando. E no contra-ataque, que é a especialidade do Friburguense, com o Michael Douglas pela esquerda e com o Toshia pelo lado direito, tá complicando a vida do América. O Friburguense vem jogando muito bem desde a final da Taça Corcovado, conseguindo o campeonato em cima do América, que seria a única chance do Friburguense estar nas semifinais do estadual, era conseguir ser campeão da Taça Corcovado, porque senão ele não conseguiria a classificação. Quem teria jogado seria o Bom Sucesso. Mas não, ele conseguiu a classificação, ganhando o segundo turno, foi para a semi, eliminou o Goitacás, que todo mundo dava como certa a classificação do Goitacás, e depois veio pegar o América nessa final, um belíssimo primeiro jogo, e hoje está complicando a vida do América, Mamute. Então a análise do Luiz Belula, daqui a pouquinho as equipes voltando pro gramado. O Deola já voltou ali pro gramado, tá indo fazer já o trabalho dele de aquecimento para esse segundo tempo. Não sei se teremos mudança para essa segunda etapa. O Ian tá ali no gramado, o Deola passou perto de você, passou falando alguma coisa. O que aconteceu aí, Ian? É, exatamente, Mamute. O Deola, desde da metade para o final do primeiro tempo, ele já está bastante exaltado, reclamando com a arbitragem, né? Teve um lance ali no final do primeiro tempo, até que você narrou, até a gente brincou em relação à defesa do Afonso na finalização do Araruama. O Afonso fez a defesa, isso na concepção dele, ele fez a defesa, levantou a bola, colocou a bola no chão e pegou novamente. Isso, segundo a regra, claro, é uma infração, isso não pode ser permitido. Na visão dele, isso aconteceu, e aí a arbitragem tem a visão dela do que ocorreu dentro da partida. Pela não marcação, ele acabou reclamando. Ele levou o cartão amarelo, Bilu, só confirmando, aquele cartão não foi pro Vladimir, número 4, foi pro Deola, o goleirão do América, por essa reclamação desacerbada aí em relação à arbitragem. Ele saiu revoltado na volta aqui também. Ele fez algumas ponderações para nossa reportagem, que pouco tem a ver com isso, mas essa é a reclamação do Deola em relação a uma jogada do Afonso ali na primeira etapa, na finalização do Araruã. Eu vi que ele passou por você, estava um pouco exaltado, falando, abrindo os braços. Caminhou um pouco, olhou para trás, falou mais um pouquinho e falei, alguma coisa tem caroço nesse angu. É, eu sinceramente não reparei nesse lance. Também não sinceramente, reparei. Não reparei. A gente está acompanhando o jogo aqui da cabine, a visão daqui, porra, é total, né? A gente não tem problema nenhum, mas não acompanhei. E o cartão é porque o juiz levantou ali, Rian, e eu achei, o Vladimir estava muito próximo do juiz. Eu acabei achando que tinha sido para ele, então você já confirmou aí. Quem não, Bilu, e assim, para fazer justiça, inclusive o próprio quarto árbitro anotou num primeiro momento pro Vladimir, por conta dessa proximidade. Mas depois houve a correção, o cartão foi mesmo pro goleirão Deola. E engraçado, né, o Rian, os dois cartões amarelos por reclamação, né? Nós não tivemos nenhum cartão por jogada, né? O Toshia por reclamação com bandeira e o Deola com uma reclamação para arbitragem. O Alex Stefano não precisou mostrar o cartão em lance de falta nesse primeiro tempo, porque ele conseguiu controlar bem o jogo. Eu falo em relação às faltas, né? A reclamação é do jogo, é uma final, ânimos exaltados. É claro, ninguém quer perder, todo mundo quer ganhar. O Toshia fez uma reclamação de uma falta clara que aconteceu em cima dele, inclusive nós falamos aqui sim, no ar. Sim, uma então, conta a reclamação. Do Quaresma. Só que quem tem a barganha para fazer a reclamação na equipe com o árbitro é o capitão. Por isso ele tem a braçadeira. O capitão tem essa possibilidade de chegar na arbitragem e cobrar. O Toshia foi lá e fez a reclamação de maneira mais assintosa, mais volumosa, e aí depois o árbitro foi lá e marcou o cartão amarelo, fica a critério do árbitro. Bom, o Rian Gomes está ali na beira do gramado. Tem mais informações, Rian? Vamos ter uma alteração aqui na equipe do América. Vai entrar o camisa número 18, Julinho. Vai deixar o campo número 2, Wagner Diniz. E segundo o Ney Barreto, essa alteração é para o time ter um pouco mais de gás ofensivo, ter mais atitude. Segundo o Ney Barreto, está faltando atitude para o time vencer, virar e sair daqui com o título. É, no primeiro tempo a torcida já pediu o Julinho aqui, né? A torcida do América solicitava a entrada do Julinho, né, Belula? E é uma substituição que a gente vê claramente a preocupação do Ney com a caída do Michael Douglas pela esquerda, né? O Wagner Diniz nesse primeiro tempo não conseguiu segurar as subidas do Michael Douglas. Por ali ele conseguiu o primeiro gol, por ali ele conseguiu um lançamento para o Toshia, que por muito pouco não fez o segundo gol. O Ney Barreto com certeza analisou isso e viu que precisava mexer ele pelo lado direito defensivo do América. O Julinho já em campo, você viu a confirmação na tela. Parece que o Friburguense ainda não voltou pro gramado,
Assim que voltar, o Rian confirma também se vai voltar o mesmo time ou se haverá mudança também no Tricolor da Serra. Por enquanto, o Friburguense ainda no seu vestiário, apenas o goleiro Afonso ali fazendo seu trabalho com o preparador de goleiros do Friburguense. Vai voltando agora com o Murilo, sendo o primeiro homem a entrar no gramado. Voltando também o Ricardinho, aparentemente não temos nenhum jogador ali diferente nessa equipe do Friburguense. Se tiver qualquer novidade para esse Friburguense que vai se aproximando do tricampeonato da Série B1, o Rian vai trazer informação para a gente. Lembrando a você, amigo de casa, participa pelo Facebook, você pode comentar, além de compartilhar, convidar os amigos a estarem acompanhando. Galera do YouTube também, compartilha, copia o link do YouTube, distribui nos grupos de WhatsApp, chama a galera para acompanhar. Pessoal que está acompanhando pela TV Max, ó, canto superior esquerdo da sua tela, hashtag Carioca B1, é a sua maneira de mandar um recado na decisão aqui da Série B1 do Campeonato Carioca, que já tem essas duas equipes garantidas na elite do futebol do Rio em 2020, mas que agora brigam por mais um título na sua sala de troféus. O América tem 3 títulos da segunda divisão do Rio, o Friburguense tem 2 títulos, para o América vale o tetracampeonato, para o Friburguense vale o tri. Por enquanto vai dando frisão, saída de bola será dada pelo América, Matheus Babi por ali para dar a saída de bola. Mamute. Pois não, o Rian. Não teremos alteração na equipe do Friburguense, conversei aqui com o Quadão agora há pouco, ele falou que a estratégia é a mesma do primeiro tempo, quando tiver a bola tentar procurar trabalhar com cautela para sair, aproveitar os espaços em velocidade nos contra-ataques e aí sim definir a partida. É, parece que o Ney Barreto encostou o Kinzel, né, para a lateral direita, foi a posição que ele jogou no jogo de ida, já está pela beirada de campo o Kinzel, mantém ali a linha de 4 defensores, pelo menos inicialmente, mas com o Kinzel saindo da volância para ir para a lateral direita, é o que faz o Ney Barreto. Por aqui, autoriza o Alex Stefano, vamos para os últimos 45 minutos para definir quem fica com o título da Série B1 do Campeonato Carioca. De um lado o Friburguense, do outro lado o América. O Friburguense foi para a roubada de bola, já tem falta lá pelo lado direito. Mais uma falta, quantas faltas tivemos no primeiro tempo? Sem contar essa de agora, Luiz Belula. O Friburguense fez 7 faltas e o América 6 faltas. Poucas faltas no primeiro tempo. O Friburguense 7 faltas no primeiro tempo, né? São os números do primeiro tempo ou já contando o segundo tempo? Não, do primeiro tempo foram 7 faltas. E agora a primeira falta. Então os números de Luiz Belula. Luiz Belula sempre andando com seu caderninho, não deixando passar nada em branco. Anderson Kinzel. Opção agora pelo lado direito, pela lateral do campo. É o Julinho. A torcida pediu o Julinho na etapa inicial. Olha o Lucão como volta essa bola pro Deola, uma bola na fogueira. Um pouco não chegou apertando ali em cima dele o Michael Douglas. Julinho recebendo o passe do Araruama, tocou atrás pro Lucão. Lucão despacha pra frente, vindo buscar o Crispim. Domínio não foi bom. Em cima dele tentando o Digão, faz o giro o Crispim, caiu no gramado. O Luizão marcou a falta, falta favorecendo ao América. Torcida do América que não voltou para esse segundo tempo, hein, Mamute? Torcida do América tá meio ressabiada com o time. É, mas não voltou, mas não no literal da palavra mesmo, né? Porque tem um bar aqui que fica embaixo da tribuna, que é muito bom, por sinal. Tem muita gente que tá refrescando lá ainda para voltar aqui para arquibancada novamente. Uma bela coxinha que veio nesse lado. Ô, rapaz, comi uma. Olha a bola dentro da área, Babi, tira dali o Magrão. Como tá bem no jogo o Magrão. Subiu de cabeça para tentar o Julinho. A bola acabou indo para trás, o Vladimir complementou para frente. Jorge Luiz mata no peito, coloca no chão, Toshia. Apertado pelo Julinho, ele tomou a frente. Agora a arbitragem marca a falta em cima do Toshia. Pelo menos no primeiro instante não achei que foi falta nesse lance ali. Não sei, não deu para ver como foi muito rápido, se utilizou realmente o braço Julinho para poder derrubar o jogador do Friburguense, mas foi marcada pelo Alex Stefano. O Frizão já vai cobrar lá pelo lado direito. Aí o Magrão, bola é trabalhada no campo de defesa. Friburguense que levou 20 gols nessa Série B1 do Campeonato Carioca. Tiverá com o Michael Douglas, o toque foi do Araruama. Julinho, olha a roubada do Diego Ibrahim. Olha a bola na frente, vem para cortar para dentro o Ricardinho. Passou por todo mundo, Diego Ibrahim, a pancada de fora da área. E ela vai por cima da meta do Deola, uma pancada do Diego Ibrahim, que é o cobrador de faltas nessa equipe do Friburguense também, mas ela foi com força, porém sem uma direção perfeita, isolou o tiro de meta para o América cobrar. Diego Ibrahim, que no primeiro jogo contra o Goitacás lá em Campos pela semifinal, fez um belíssimo gol de falta no ângulo
belo jogador. E o Friburguense, por enquanto, com a mesma proposta do primeiro tempo, né, Mamute? Marcando o América em cima, deixando o América chegar e indo no contra-ataque. Joga no erro do América, né? Como jogou no primeiro tempo. Com seus três atacantes esperando ali. Como jogou também na final da Taça Sim. Corcovado. Em Nova Friburgo também. Quem acompanhou aqui na TV Ferj, a final da Taça Corcovado, o Friburguense jogou da mesma forma que está jogando tanto em Friburgo quanto hoje contra o América. Olha o Crispim recebendo o passe do Kinzel. Tentou o cruzamento, a bola bate no Diego Ibrahim, volta para ele, coloca no chão, leva no fundo, tentou a passagem o Crispim. E Diego Ibrahim muito bem na bola, chegou na recuperação. Digão, bate para frente o Digão. Julinho. Mata no peito, a bola foge, Dedé por ali, tenta tomar a frente o Dedé, os dois disputaram, o Julinho cometeu a falta e a arbitragem marcou. Aqui chegando a 4 minutos, o América que precisa de pelo menos um gol para levar a partida para os pênaltis. O Friburguês com esse resultado vai levando o título para a Serra. 4 minutos e já 3 faltas do América. O América veio para esse segundo tempo tentando pressionar, mas o time do Friburguês tentando roubar a bola. E já cometeu 3 faltas nesse início de segundo tempo. Aí o Magrão. Vai rolando pro Afonso. Recomeça com o goleiro do Friburguês. Batida do Afonso pro Murilo. Tentou o domínio Jorge Luiz. Ela escapa por baixo. Bate o Quaresma. Aí o Pedrinho. Boa bola pro Miguel. Lá na frente. O Magrão acompanha. Miguel consegue. Fica com a bola pelo fundo. Buscou o cruzamento. Bateu no Magrão. Saiu pela linha de fundo. É mais um escanteio no jogo pro América. Posicionando o Miguel para a cobrança do escanteio. Vai alçar a bola na área. A torcida do América volta a se animar em Moça Bonita. Zona Oeste do Rio de Janeiro vai abrigando essa grande decisão da Série B1. É o América campeão do primeiro turno contra o Friburguense, campeão do segundo turno. Tomou a bola o Toshiya, toque de mão do jogador do Friburguense. Posse de bola do América. Toshiya quando dominou e partiu com a bola. Acabou tocando no braço do japonês. Foi revelado pelo Kawasaki Frontale. Ou a portuguesando Frontale, né? Toshiya que é um... Passou pelo Havaí. Chegou no Friburguense em 2012 o Toshiya. Inclusive o irmão dele que hoje joga no futebol japonês. Chegou a passar pelo Friburguense também no início dessa década. É uma parceria que tem Nova Friburgo com o futebol japonês. Inclusive no futebol profissional de campo e no futebol 7 também, né? Temos... Aí a cobrança de falta para o América. Pedrinho na trave! A bola beija o poste esquerdo do Afonso. Está abençoado o Afonso. Na repetição, para você da TV Fest. Que cobrança do Pedrinho. O Afonso não passou nem na beirada para tocar nessa bola, mas Nossa Senhora do Bom Goleiro. Está ao lado. Hoje é dia de Nossa Senhora de Aparecida, né? Dia das crianças. É, tá aí salvando a pele do Afonso nesse momento. Que cobrança do Pedrinho, né? Belíssima. Como diria aquele narrador, se essa bola entra, joga a luva. Porque não ia pegar o Afonso, não. Olha o Babi. Chega pelo lado com o Quaresma. Rolou pra dentro da área. Murilo cortou. Bola saindo pela linha de fundo. É escanteio pro América. Mais um escanteio pro Mecão. Pressão rubra. Pressão do América, a galera participa no Facebook. Daqui a pouquinho o Luiz Bilula vai pegar a sua participação. Manda pra gente, pra quem você tá torcendo. De onde está acompanhando? Pode mandar beijo pra todo mundo, só não pode pedir abraço lá pra mecânica do Simas, que a gente não vai mandar. Vem cobrança de escanteio. Bola levantada no primeiro pau. Subiu de cabeça, tirando o Ricardinho. É novo escanteio pro América. Posicionado por ali, o Miguel nem saiu da marca do escanteio pra poder levantar. Ajeita com carinho o Miguel. Ney Barreto preocupado na beira do gramado. Torcida do América faz barulho, vai acreditando. O América que busca o gol de empate nesse início de segundo tempo. Bola levantada lá para o miolo. Afonso saiu. Tem a sobra para o Crispim. Bateu para o gol. Consegue tirar em cima da linha o Diego Ibrahim. Novo escanteio para o América. Panela de pressão assobiando aqui em Moça Bonita. Pressão rubra. Ney Barreto pede a pressão dentro da área do Friburguense.
Pedrinho ajeita, vem para a cobrança. Por aqui caminhando para os 8 minutos. Você ligado na decisão da Série B1. Levantou o América, bola para a área. Afonso tirou. Brigo Miguel tocou de cabeça. Vem buscar o Vladimir. Se embolaram os jogadores do Friburguês e do América. Abre de lado o Toshi. A opção é o Michael Douglas. Vai fazer a condução pelo lado esquerdo. Já são dois marcadores em cima dele. Pedrinho e Miguel. Tomou à frente o Miguel. Os dois se embolaram. Falta do Michael Douglas em cima do Miguel. Meu Deus do céu, Luiz Bilula, esses últimos minutos eu quase não respirei, hein? Uma chuva de escanteios a favor do América, 3 escanteios e por muito pouco o América não consegue empate. Marcelo Barros deve estar que está lá vendo tanto escanteio nesse jogo, né, Renan? Sem dúvida alguma, Marcelo Barros está aí de forma empolvorosa, curtindo muito esse jogo até o momento. Mandar um abraço pro pessoal que está acompanhando aqui no Facebook, Mamute. Marcelo Marinho, Fabrícia Romário, Nelson Júnior, Silvio Kohler, João Vitor, Olavo Neto, Pablo Machado, muita gente mandando mensagem aqui no Facebook. Daqui a pouquinho a gente vê lá no YouTube as mensagens da galera. Tem a galera do Twitter também que está acompanhando pela TV Max, hein? Aproveitando a TV Max, né, Mamute? Lembrar que na terça-feira, às 8 horas da noite, Max Sport Rio, lá com a apresentação do Ricardo Mazella, com o Sérgio Américo, o Octávio Bocão, Carla Matera e eu, Luiz Bilula, lá falando sobre essa final, mostrando os gols. Boa. E dando aquela pincelada, Mamute. A pessoa tem que te aguentar na TV Ferg, no Pop Bola e agora também na TV Max no programa. Pop Bola todo dia no YouTube, às 6 horas. É difícil. Também tô lá no pessoal lá, falando sobre o futebol carioca. Olha o Julinho. Boa abertura de jogo, Quaresma por ali, devolveu pro Julinho na frente, por baixo, chegou o Toshio, japonês de carrinho, colocou pela linha lateral. O América é outro nesse segundo tempo, o América é pressão, é o América que sobe as suas linhas, é o América que consegue dar sufoco, dar trabalho a esse time do Friburguense. Vai incomodando o Afonso desde o início, pois não, meu querido Rian? Tivemos uma alteração aqui na equipe do Friburguense. É, a gente conversava com o Michael Douglas no intervalo, ele falava sobre o desgaste, né, do forte calor que faz aqui em Moça Bonita. Ele acabou deixando o campo, camisa número 8, Michael Douglas, para a entrada do número 5, Dieguinho. Ó, o Dieguinho que foi titular no jogo passado, hoje é titular, então hoje entra no lugar do titular Michael Douglas. Acreditei até que o Dieguinho iniciaria essa partida pelo Friburguês, então iniciou, mas agora já está em campo ali. Agora vamos ver como o Friburguense vai se portar, porque o primeiro tempo... posições diferentes, né? Alguém vai se movimentar para o lado do Michael Douglas, me parece que é o Ricardinho, que já está jogando pelo lado de campo. Porque o Michael Douglas com certeza foi o melhor jogador no primeiro tempo de ambas os times, né, Mamute? Vamos ver como o Ricardinho vai se portar no lugar dele. Olha o Julinho, bolão pro Crispim, recebeu na ponta direita, chegou no fundo, tem cruzamento, Afonso! Ela chegou nas mãos do goleiro do Friburguense, que bem colocado faz a defesa. Chama alguém para trabalhar com ele, o Afonso. A saída é rápida, com o Murilo. Toca a bola o Murilo, trabalhando com o Dieguinho, ele avança, vai conduzindo, parte na vertical, tentou a passagem para cima do Lucão. O Lucão foi pro bote ali, acabou ficando pelo meio do caminho. E o Pedrinho liga com o Crispim. O domínio é bom, encara a marcação do Digão. Tentou a passagem e foi desarmado. Por baixo o Digão recuperou. Jorge Luiz, Ricardinho. Agora, é nítida a diferença ali pelo lado de campo do Crispim com o Chayenne, né? É uma diferença técnica muito evidente. Olha a tentativa do Murilo, a pancada de fora da área. Principalmente o Rian, que já acompanhou pelo menos no início, principalmente no primeiro turno, né? O Luiz Bilola, que vem acompanhando também. Uma diferença muito grande, né, nessa entrada do Crispim em relação ao Chayenne, que fazia aquele lado direito do campo. É, sem dúvida, Mamute. O Chayenne, que inclusive foi jogador de futsal também, né? Um jogador de muita qualidade. E ele agregava muito às beiradas do campo do América. O Crispim também é um jogador agudo, mas não vem tendo o mesmo nível de atuação realmente do número 14. Que segue aqui, inclusive, no banco de reservas, já restabelecido, mas está com gelo aqui no tornozelo esquerdo. Realmente sentiu a lesão Chayenne e sentiu o América também, a saída dele. Principalmente no 1-1, a gente viu ali contra o Digão, não é a primeira bola que o Crispim perde assim. Olha o Digão, colocou na frente para o Ricardinho, cobertura do Vladimir, ganhou na disputa, deu, ela saiu, Ricardinho dentro da área, cruzou para trás, olha o chute! Gol
gol não tá valendo nada. Gol do Friburguense! E ficou uma confusão aí que me confundiu. E é o segundo gol aqui que acontece uma confusão, mas ali dentro da área do América, a arbitragem parou. Os jogadores pararam aqui na beira do gramado também, mas aí a repetição, ó, o gol do Toshiya válido. É o segundo do Friburguense. O Friburguense ainda mais perto do tricampeonato aqui em Moça Bonita. Luiz Milula. Segundo gol do Friburguense. Mais um contra-ataque, né? O Friburguense é letal nos contra-ataques. Muito letal. A gente falou, saiu o Michael Douglas, mas o Ricardinho já se aproveitou e foi inteligentíssimo na saída. Ele perdeu totalmente o ângulo quando o Deola saiu. O Deola partiu para cima dele. Ele tirou do Deola, mas perdeu o ângulo. Ele muito inteligente, com a cabeça levantada, tocou. E o Toshiya ali não tinha como perder. 2-0. Complicada a vida do América nessa final. E aí, quando saiu o gol do Friburguense, teve uma... A gente tá aqui na cabine, teve uma confusão ali na beira do gramado. Parecia que tinha sido anulado o gol do Friburguense, mas não. Gol legalíssimo ali do Toshiya. Mais um gol do Toshiya, o segundo gol dele nessas decisões contra o América. Exatamente, Amonti. Esse é o sexto gol do Toshiya na competição na Série B1. Ele agora divide a vice-liderança na artilharia do Friburguense nesse campeonato com 6 gols ao lado de Jorge Luiz. No lance ali, na verdade, foi a vibração com o Ricardinho. Ele que acreditou na jogada até o fim. Inclusive, a linha de fundo ali está próxima onde estão as reservas do Friburguense. Então, ele conseguiu chegar na jogada e foi muito comemorado pelos seus companheiros. Agora, no momento que o América era melhor no jogo, o Friburguense consegue subir, né? E fazer o seu segundo gol. Vai tendo um pouco mais de tranquilidade para jogar aqui em Bangu nesse momento o Friburguense. Mas a gente tem que dar os parabéns ao Cadão, né? O Cadão montou um time do Friburguense que joga da mesma maneira do primeiro minuto ao último minuto do jogo. A gente viu na Taça Corcovado, a gente viu nessa final contra o América no primeiro jogo em Friburgo, o time do Friburguense joga da mesma forma. Pressiona, deixa o time chegar, faz uma marcação forte, parte no contra-ataque e hoje com 2 gols claríssimos de contra-ataque, os dois pelo lado esquerdo, os dois com uma falha da zaga do América, porque o zagueiro Vladimir deu mole agora nesse segundo gol, perdeu uma bola ali pro Ricardinho, que aproveitou, foi até a área, cortou o Deola, trocou pro Toshiya a fazer 2-0. Eu me senti narrando o gol ali com o VAR, né? Com o VAR você narra o gol, no meio você corta, depois você tem que gritar o gol de novo quando confirma. O América já fez 2 mexidas nesse jogo, só vai ter mais uma para fazer nesse segundo tempo. A vida do América está muito complicada, Mamute. Vamos ver o que o Ney pode fazer. Mas o time do Friburguense está jogando muito bem essa partida. Já jogou bem o primeiro jogo e hoje jogando melhor ainda. Consegue uma vantagem muito boa de 2 gols. Difícil o América conseguir essa virada, mas vamos ver o que acontece. Eu trabalho com 15. Lucão se posiciona lá atrás, o 15 preferiu a passagem, Miguel estava pedindo pelo meio. Trabalho de bola foi bom, se manda o Quaresma, bola para o Babi, tira dali o Júlio César. Miguel, tentou o Dieguinho, toque do Araruama, ruim, Jorge Luiz, Ricardinho, pelo lado do campo, colocou lá na frente, o Miguel se esforça, chega na bola, rola para trás para o Lucão, é apertado pelo Dedé. Bateu para frente o Lucão, Digão. É o domínio do Diego Ibrahim. Levanta essa bola o Diego Ibrahim, vai tentar na ponta para o japonês, Toshiya, consegue o domínio Toshiya, chega pela beirada da grande área, aperta em cima dele o Lucão, rola para trás, recebe o Murilo, pede o Dieguinho, começa a trabalhar essa bola no segundo terço de campo, agora o Friburguense. Vai cadenciando, Diego Ibrahim, são 2 na marcação dele, recebeu Toshiya, distribuiu para o Murilo. Murilo pelo lado de campo recebeu, trabalhou atrás mais uma vez com o japonês que devolveu para o Murilo. Bola atrás, está pedindo o Dieguinho, Diego Ibrahim para o Murilo mais uma vez, levantou para o Toshiya. Tem espaço agora, vai levar para o fundo o Toshiya, velocidade o japonês tem, penetrou na área, tentou cruzamento, Deola cortou, tira dali o Lucão. É o domínio do Araruama, bola curtinha para o Julinho. Vem na descida, na escapada o Julinho. Recebe o Crispim, bote do Digão, nas pernas do William Crispim. Falta marcada favorecendo o América. 17 minutos, caminhando para 18. Daqui a pouquinho parada técnica. Momento para o Ney Barreto ajustar sua equipe. Agora, pergunta que eu faço para você, Luiz Milula. Friburguense está à frente.
O que tem que permanecer nessa equipe do Friburguense para ser campeã? Para levar esse resultado até o final? Friburguense está muito bem, né, Almut? A gente vê desde o primeiro minuto, usando a mesma estratégia, a gente continua vendo uma marcação forte. Sempre tem um jogador na sobra do outro. Friburguense está muito bem nesses dois jogos, como foi muito bem nas semifinais contra o Goitacaz, até surpreendeu a todo mundo. Mas a gente fala porque nos primeiros minutos o América não fez gol, porque o Afonso, além de ser um baita de um goleiro, contou com a sorte também, o que tem que modificar o Friburguense para que não seja ameaçado pelo América daqui até o decorrer do jogo, até porque 2-0 é uma boa vantagem que o Friburguense tem para levar esse título. É, bem, realmente a vida do América ficou muito complicada para esse jogo. Dois gols é uma belíssima vantagem, até porque o empate leva para os pênaltis, né? Então vamos ver como o América se porta. Olha, o Kinzel tentou a passagem, Júlio César muito bem tomou a frente e tocou pela linha de fundo. Mandar um abraço para a galera que está aqui acompanhando no YouTube, né? O Paulo César, o Márcio Ronaldo, Luciana Pinho e Alice Ribeiro, dando uma cornetada aqui, meu amor. Desse jeito, com uma defesa dessa, com certeza vamos continuar na segundona. Tá na hora de comprar um zagueiro. A Alice aqui cornetando a zaga do América. Chateado, olha a bola na área, tem jogador caído, era o Pedrinho, teve reclamação, o juizão mandou seguir. Realmente a zaga do América deu muito mole nesses dois gols, né, Mamute? Foi, não vamos, com certeza, a rapidez do Ricardinho e do Michael, mas a zaga do América bobeou, principalmente nesse segundo gol aqui, o Vladimir bobeou na marcação com o Ricardinho, deixou ele tomar a bola e na contra-ataque ele foi lá e tocou pro Toshi ampliar. Aí vem buscar essa bola o Miguel. E a torcida pedindo o argentino Sousa. Porque a torcida do América pede na beirada do campo. O argentino que jogou por muito tempo no futebol uruguaio também. Pode ser opção aí nesse segundo tempo. Bom, tem só mais uma peça para mexer o Ney Barreto. São quase 20 minutos aqui desse primeiro tempo. Tem que ter cuidado também com essa mudança, né, Luiz Belola? Difícil, difícil. O América precisa correr mais. A temperatura muito alta aqui em Bangu. Só tem mais uma substituição, ele pode perder algum jogador para o final ali. Eu acho que o Ney inteligente vai segurar um pouco qualquer tipo de substituição. E Crispim, mais uma vez, opção pelo lado direito, ele tenta trazer para dentro. De carrinho chegou por baixo o Dieguinho. Chegou com as duas pernas ali para cometer a falta no momento que o Alex Stefano sinaliza ali a parada técnica aos 20 minutos. Esse primeiro tempo você ligado na TV Ferg, muito além dos gramados do Carioca. Futebol do Rio, muito além dos gramados do Carioca. Por aqui estamos de volta, parada técnica, faltando aí mais 25 minutos do tempo regulamentar para terminar o jogo aqui, a finalíssima da Série B1, por enquanto vai dando frisão. Tricolor da Serra vai levando o caneco lá para Nova Friburgo, vai conquistando o seu terceiro título da Série B do Campeonato Carioca, o Friburguense. Quem está participando aí pelo Twitter? A galera que assiste na TV Max, Luiz Bilula. É o Sérgio Menezes, mais uma vez, também cornetando a zaga, dizendo que com essa zaga o América será saco de pancadas. E o Nilson Moser mandou aqui a foto da belíssima televisão de LED dele aqui, dizendo, vamos na final Friburguense e América, vamos gritar campeão. Só não sei se pro América ou pro Friburguense que ele tá torcendo. A qualidade do Luiz Bilula é incomparável. Ele, pela foto do Twitter, ele consegue identificar que a TV é de LED. Poderia ser de plasma, de LCD ou micronano, não sei quais as novidades que temos no mercado hoje, mas ele, pela foto do Twitter, falou uma TV de LED. Você, quem conhece? Você conhece, meu? Conhece, né? Lembrando que você participa pelo Facebook e pelo YouTube também. A torcida está ali reclamando, falando que falta criação para esse time do América. O Daniel é quem vem a campo, não é isso, Rian? Exatamente. Camisa número 20. Daniel, daqui a pouquinho, vai pintar no gramado. O Daniel, que fez o gol de empate no jogo de ida lá em Friburgo, vai ter essa missão nesses últimos, pelo menos, 25 minutos aí que faltam para terminar o jogo aqui em Moça Bonita. Ali na beira do gramado, vamos ver quem vai dar lugar ao Daniel, Mamute, em campo. Pois não, Rian? E vai ousar o Ney Barreto, hein? Vai deixar o campo o Vladimir, número 4, zagueiro,
para a entrada do número 20. Daniel vai para o tudo ou nada aí, o técnico do América. É, não tem muita opção também nesse momento, né, Rian? Não tem muita opção nesse momento, vai tirar um zagueiro para colocar um atacante, vamos ver como fica configurado esse América aí. Já é um trabalho do Luiz Bilula, né, com a mesa tática dele aqui na grande bancada que temos aqui da nossa transmissão. Luiz Bilula já está ali preparando a lousa tática dele para daqui a pouquinho distribuir esse América em campo, para a gente também ver como ficam as linhas do América para esse jogo nesses minutos finais aqui, nesses últimos 25 minutos da etapa final, para definir o grande campeão. Será que o América vai conseguir chegar pelo menos um empate e levar a decisão para os pênaltis, ou esse jogo vai abrir ainda mais e o Friburguense, com a sua velocidade, tanto do Toshia como também do Dedé e agora o Ricardinho pelo lado do campo, vai conseguir ampliar esse resultado? Por aqui é falta favorecendo o Mecão. Pedrinho na bola, quase fez um golaço no início do segundo tempo, no momento em que cobrou aquela falta, estava 1-0 para o Friburguense. Seria outro panorama de jogo se aquela bola tivesse entrado. Vem para a cobrança o Pedrinho, já está autorizado, levantou na área, olha o toque de cabeça por cima da meta do Afonso. Mais uma oportunidade perdida pelo América. Primeira participação no jogo do Daniel, já dá essa cabeçada na bola, colocando por cima, já mostrando ali a presença de área do número 20 do América. Só vindo no detalhe o Anderson Kinzel. Por aqui, 20 minutos do primeiro tempo. A tentativa do Murilo. Toque para o Diego Ibrahim. Já parte o Jorge Luiz. O domínio não foi bom do Diego Ibrahim. Tocou atrás, Júlio César. O domínio do Júlio César. Tentou uma bola longa lá na frente. O Julinho agora está escorado como zagueiro, né? Manteve, pelo menos aparentemente, o Luiz Bilulo, a linha de quatro na defesa, né? É, o que ele fez apenas é botar mais um atacante ali na frente, junto com o Babi. A gente vê agora aqui então, do lado direito. 4-2-4, né? É, ele manteve lá. A gente pode ver o Babi e o Daniel mais enfiados pelo time do América. Olha o Daniel roubando bola. Trouxe pro meio, colocou na frente pro Babi. Chegou chutando tudo o Murilo. É, claramente um 4-2-4 quando tá atacando. Aumenta ainda mais, porque aí o Kinzo, principalmente o Kinzo, apoia bastante pelo lado direito, né? Mas é isso mesmo, o Bilulo observou bem aqui, Julinho ali fazendo a posição que era do Vladimir. É, e o América é o que tem, né, Mamute? O América sabe que precisa de gols e vai tentar empurrar o time pra frente. O Vladimir hoje não fez um belo jogo, pra quem acompanhou foi até ele que falha no segundo gol do Friburguense, não estava muito bem atuando. O Ney precisa de gol, a torcida até queria o Sousa, né? Mas ele preferiu o Daniel, que é mais um atacante de área. O Sousa já é um meio campo. Preferiu o Daniel para tentar empurrar o time do Friburguense e fazer os gols, né? Vamos ver aí como o América se porta e se o Friburguense não vai aproveitar os contra-ataques. Ó, por aqui vem mais uma cobrança de escanteio. Bola fechadinha no primeiro pau. O Daniel tentou. Tira o Toshia. Esquisita do Toshia. Quaresma. Tentou domínio, não conseguiu. Chega na disputa o Kinzel. Bateu o Miguel pelo lado de campo. Pedrinho, perna direita, cruzou para a área. Passou pelo Daniel. Tá pedindo o toque de mão. Deu que era a barriga. O Alex Stefano, a gente tem repetição do lance para poder analisar. Vou pedir depois para a Lari até colocar um pouquinho mais lento, né? Porque para a gente poder ver isso. Porque aparentemente parece que bateu no braço esquerdo. Ou não, Bilula? A gente vai tentar mais lento depois. Porque parece que bateu no braço esquerdo, né? Bem difícil, Mamute, bem difícil. A Lari depois vou botar mais lento, a gente vai colocar agora para análise. É ali, só se a gente conseguir parar naquele momento o lance, né? Para poder analisar. Aparente, pro Luiz Bilula não bateu. Para mim bateu no braço esquerdo do Magrão. Na repetição aqui, para mim, bateu no braço esquerdo do Magrão. Pro Luiz Bilula não bateu. Fica a dúvida aqui. A gente vai tentar trazer uma imagem melhor para o amigo que está em casa poder acompanhar quando o Magrão sai de maca por ali. Ó. Vamos ver. Ainda não está na velocidade que dá para a gente. Agora sim, ó. Nesse momento, ó. Kick da bola. E, ó, bate no braço do Magrão, no braço esquerdo, como eu havia visto, né? No início do lance, pênalti não marcado pro América. Erra a arbitragem ali do Alex Stefano. Bola claramente bate no braço do Magrão. E aqui na minha visão também da cabine, a bola havia batido no braço do Magrão. Pro Luiz Bilula não havia batido, mas realmente bate no braço esquerdo do Magrão. Não sei se teve a intenção, né, Mamute? Mas braço hoje em dia dele... não tem intenção, né? Não, mas o braço dele tava aberto. Ele é o defensor. Mas o braço dele mas a bola bate. Eu acho que a bola bate na barriga primeiro. Vamos ficar igual o Marcelo Barros e o Tabocão. Não vamos, não. Não, mas assim, ali...
pela regra, tem que ser marcada a penalidade. É, a dobra. Lógico que o árbitro ali não viu que tocou no braço, pra ele bateu na barriga. É um lance muito rápido aqui. A gente viu com todo o amparato que a Live Sport aqui traz pra TV Fest com uma redução da velocidade ali no momento que o vídeo dá seguimento. Então, mas na minha visão ali já tinha batido, na primeira visão que eu tive aqui no lance normal. Com o VAR, o pênalti seria marcado, né, Marcos? Sim. Mas nosso VAR ali no gramado chama-se Ria Gomes. Para arbitragem, um lance muito difícil, muito rápido. É bem complicado a marcação desse claro, pênalti. Aqui temos todos os artefatos aqui, né? Anderson 15, colocou para entrada da área. Tira o Júlio César. Que partida vai fazendo também o Júlio César. Ajeitou de peito o Lucão pro Miguel. Tá pedindo o Araruama. Preferiu girar com o Julinho. Só o Lucão agora sozinho na defesa do América. Adiantou ali pro Crispim o Julinho. Cruzamento para a área, não foi bem no cruzamento Crispim, a bola sobra para o Friburguense armar o contragolpe. Jorge Luiz retornou muito bem, Dieguinho para o Dedé, faz o giro, escapa da marcação, se manda o Dedé, na vertical tentou a passagem por baixo o Lucão. É o domínio do 15, tentou dar de lado para o Miguel, não conseguiu, recupera o Jorge Luiz, abriu, boa bola, Ricardinho, tem espaço o Ricardinho. Essa interrupção vai ter que retornar para o Dieguinho, Diego Ibrahim. Do outro lado está sozinho o Murilo, esperando o passe. Diego Ibrahim preferiu pelo lado esquerdo com o Ricardinho. Daqui a pouquinho vem mais uma mudança no Friburguense. Vem jogador de defesa por aí. Daqui a pouquinho o Rian Gomes confirma para a gente. Na linha arremesso lateral, o Diegão já se posicionando para cobrar. 25 minutos, chegando a 26. 2 para o Friburguense, 0 para o América. O título vai indo para Nova Friburgo, vai subindo a serra do estado do Rio de Janeiro. Lembrando que as duas equipes já estão garantidas na Série A no próximo ano. Mamute. Pois não, Rian. Vai entrar o experiente Bidu, número 13. Vai entrar em campo aí no lugar do número 7, Diego Ibrahim, que vem sentindo muitas câimbras aí desde o início do segundo tempo. Agora ele deixa o campo bem desgastado para a entrada do número 13, Bidu. É, o Bidu também já vem sendo tradicional nessa equipe do Friburguense, né? Jogador bastante identificado com a camisa do Tricolor da Serra. Já em campo o Bidu, já saiu o Diego Ibrahim, fez uma boa partida. O volante, que é lateral também, o Diego Ibrahim, encaixou muito bem na volância do Friburguense. Já vai para a área o Bidu, é um atleta alto, é opção na bola aérea ali para o Friburguense na cobrança do Dieguinho. Dois homens na barreira do Deola. Autorizado o Dieguinho, perna direita, a bola toca na barreira. Era o Daniel quem estava compondo a barreira por ali junto com o William Crispim. E a bola saiu pela linha de fundo, depois o toque de cabeça do Daniel e é escanteio para o Friburguense. Primeiro escanteio do Friburguense no jogo, Mamute. Deixar um abraço aqui para a galera aqui, Antônio Siqueira, William Mike, estão me elogiando muito aqui no Facebook. Um grande abraço a todos, Mário Duarte, Michael Tavares e todo mundo que está ligado no Facebook da TV Ferge. Ali se aproximando o Jorge Luiz. Aí chegando no Dieguinho, vai levantar a bola na área, Deola! Mas a defesa, o goleiro do América. O relógio é o maior inimigo do América nesse momento. Babi, foi para disputa aérea, melhor para o Júlio César. Domina o Digão, gira, escapa da marcação do Babi. Chega por baixo o Miguel, tocou no tornozelo. Paralisação e o cartão amarelo para o Miguel. É isso aí, Mamute, ele acabou batendo ali. Tá bem irritado o Miguel no lance, na verdade, né? Com a situação do jogo, acabou batendo ali no adversário, o juiz em cima do lance. Marcou e assinalou o cartão amarelo para o camisa 10 do América. É o Deola ficando com a bola. Então cartão amarelo para o Miguel. E é claro o momento de tensão dos dois lados, né? Para o torcedor do Tricolor. Para o torcedor Tricolor também que está na Serra, está acompanhando com a gente. Está doido para o jogo acabar, está doido para comemorar em Nova Friburgo. Essa bela cidade. Comemorar o terceiro título do Friburguense. Friburguense do Ziquinha. Friburguense por onde passou Adílio também, na década de 90, no segundo título, em 97, segundo título do Friburguense. Conseguindo muito bem, jogando fora de casa, vencendo por 2-0. Olha a bola lá na frente, Daniel, chegou na área, na disputa com o Magrão. Último toque foi do Daniel, hein? Tiro de meta para o Afonso cobrar para o Friburguense. Esse é o futebol é feito de detalhes. O América teve a oportunidade em algumas
oportunidade de empatar esse jogo, assim como o Friburguense também no primeiro tempo, com o Toshiya, teve oportunidade com o Dedé, né? Teve oportunidade de, no primeiro tempo com o Toshiya, no segundo tempo com o Dedé, antes do segundo gol, de ampliar, mas o América perdeu inúmeras oportunidades também, com boas defesas do Afonso, que vem fazendo uma grande partida. Friburguense muito inteligente, né, Mamute? Desde a final da Taça Corcovado, o time do Friburguense é muito inteligente, muito bem treinado pelo Cadão, mostra um futebol aplicado e aquela coisa que o técnico coordena mesmo. Tem o elenco na mão e o elenco faz o que ele pede. Olha a chegada do América, tem jogador caído, tem reclamação, olha o cruzamento, tem o toque do Babi, reclamou, mais uma vez vai todo mundo para cima do árbitro, hein? A gente vai recuperar esse lance também. O Alex Stefano tá ali, o Magrão agora chega. Muita reclamação do Daniel, o Bandeira já tá dentro do campo, o quarto árbitro se encaminha para lá também, o quinto árbitro também, ó. Vamos ver o lance é na sequência, ó. E aí, Luiz Bilula, tá pedindo um toque na mão mais uma vez, ó. Vamos ver esse cruzamento do Daniel. E aí, bate na mão do Júlio César novamente, né? Mais uma mão dentro da área e a arbitragem não marca a penalidade, dando cartão amarelo pro Crispim ali. É o que acontece. Pelo menos da minha análise, eu não sei, da do Luiz Bilula, é o segundo pênalti não marcado pro América nesse segundo tempo. Ele carrega, a gente vai ver no replay que quando ele cai no chão, ele carrega a bola com a mola. A gente pode ver claramente, quando ele cai, a bola bate na mão dele. Nesse caso, nesse agora, com certeza, marcaria o pênalti. Vai por aqui, 30 minutos de jogo. Mais uma penalidade não marcada ali para o América. A torcida entra em desespero aqui. O estádio de Moça Bonita. Subiu de cabeça o Toshiya. Tentou tocar, não conseguiu. A bola acabou saindo pela linha lateral. Arremesso favorecendo ao América. Ó, a Elaine Medeiros está pedindo para a gente mandar um abraço para a família do Júlio César, o zagueirão do Friburguense, que estava no lance ali, polêmico agora nesse último minuto. A família dele está acompanhando com a gente aqui também. Sérgio Rodrigues, o Wallace Malavazzi também, essa galera toda acompanhando pelo Facebook. Mas quem vai trazer seu recado daqui a pouquinho é o Luiz Bilula. Aí o Miguel recebendo um pouco mais atrás, no segundo terço de campo. Vira o jogo para o Julinho. Bola quica no gramado, sobra para o Julinho. Ele vem conduzindo, trazendo. Levantou para dentro da área. Tira o Júlio César. A disputa aérea tem o Dedé. Também tinha por ali o Araruama. Os dois se embolaram. O árbitro marcou. Mamute. Pois não, Rian. Vamos ao público e renda dessa grande final. Foram 790 ingressos comercializados, um público presente de 643, mais 200 gratuidades, para uma renda de R$11.800. Aí dá para fazer uma festa nesse sábado, hein, Luiz Bilula? Sábado de Dia das Crianças. Pagode bacana, né? Dá para comprar um belíssimo presente pro seu filhinho. 11 mil, se cai na minha conta hoje, pagava até o jantar do Rian Gomes. Mas teve mais um cartão amarelo ali, hein? Me pareceu pro Araruama. Daqui a pouquinho o Rian vai confirmar. Vai esperando ali, o Miguel tá na beira do tá junto próximo ao árbitro. Entrega ali pro árbitro. O árbitro, a bola acabou tocando nele, essa é a nova regra, né? O árbitro tem que devolver pro time que estava em posse. Já colocou ali o Julinho. O Julinho trabalhou a bola, o Quaresma é quem joga lá atrás com o Lucão. Mamute. Pois não, Rian. Naquela confusão agora há pouco, o cartão amarelo pro número 5, Araruama, América. 5 Araruama do América e cartão amarelo para o Dedé, número 9 do Friburguense. É, os dois acabaram se embolando, se estranhando ali, o árbitro, para não deixar essa régua muito longa, mas foi lá e aplicou cartão amarelo nos dois. Para a chegada do Quaresma, Magrão por baixo. O carrinho Magrão, é escanteio para o América. Mais um novo escanteio para o América nesse segundo tempo, 33 minutos. Friburguense vai vencendo por 2-0. Agora o Miguel quase toma o segundo amarelo e poderia ter sido expulso, hein, Mamute? O juiz ponderou ali. Olha a cobrança no primeiro pau. Crispim com a sobra, o chute. Tira a defesa do Friburguense com o Magrão. Mais uma vez, o Magrão dentro da área. Se agigantando. Pensou demais no que ia fazer o Crispim. Teve uma chance de ouro agora o América. E toma ali contra-ataque. Vem o Friburguense pelo lado direito. Julinho vem em cima. Toshiya trabalha com o Dedé. Pode trazer novamente essa bola para o Toshiya. Atropelou o Julinho.
E a falta marcada favorecendo o Friburguense. Mais uma oportunidade perdida pelo América, hein, Luiz Belula? E mais uma vez o Friburguense jogando muito bem. Cadão já deu os parabéns aqui, parabenizo de novo. A postura do time do Friburguense é muito bom, Mamute. O Friburguense desde o primeiro minuto, marcando em cima, não deixando o América chegar. Quando chega tem sempre dois, três marcando. E agora o zagueiro tirou praticamente dentro do gol. Friburguense muito bem e aproveitando os contra-ataques. É o Friburguense pressionando, muito próximo do título aqui na casa do América. Tem falta para o Frizão lá pelo lado direito, Jorge Luiz. Excelente jogador, Jorge Luiz, já posicionado para a cobrança. Ali o Miguel é quem está reclamando da marcação ali, da contagem para a barreira. Tem uma nova oportunidade o Frizão de fazer o terceiro gol. Já rolou para o Toshia, o Jorge Luiz. Bola trabalhada pelo lado de campo, pelo lado direito. Vai trazendo o Bidu, consegue a ultrapassagem. Bom passe para o Dieguinho, levantou para o Digão. Aí o domínio do Digão, vem na condução, trazendo. Se aproxima dele o William Crispim. Toque atrás com o Dieguinho mais uma vez. Aí tentou a passagem o Digão, conseguiu. E toque por baixo agora. Tá dando a falta do Araruama por ali. Nova falta favorecendo o Friburguense, agora pelo lado esquerdo. São 10 minutos para terminar o tempo regulamentar. São 10 minutos que o Friburguense está de conquistar o seu terceiro título na história, na segunda divisão do Rio de Janeiro. As duas equipes que estão garantidas na elite do futebol do Rio para 2020, competição que começa já no finalzinho desse ano de 2019 e se constrói, né, ao longo de 2019. As duas equipes já garantidas na Série A em 2020. A América já fez as três mudanças que podia, né? O William Crispim, o Daniel e o Julinho. O William Crispim tá ali mancando na beira do gramado. Já cobrou essa bola curtinho, o Friburguense conseguiu a passagem, o Dedé. Mas o giro para cima da marcação do Araruama. Carregou, levou no fundo. Boa passagem, olha o Dedé. E aí, na reclamação, tem paralisação por ali. Tá marcando a falta fora da área, favorecendo o tricolor da Serra. Ali tá reclamando o Lucão, você vai vendo o Cadão aí na nossa imagem também. É uma falta perigosíssima para o Friburguense. Por aqui 36, caminhando para 37. Friburguense que em casa empatou com o América em 1-1. Vai vencendo e vencendo muito bem fora de casa. Vai vencendo por 2-0. Toshia fez o segundo gol do Friburguense. Primeiro gol do Michael Douglas que já saiu. Olha o tiro direto para o gol. E acabou isolando, colocando para fora, tiro de meta para o América. Mamute, tem uma história muito curiosa sobre o Dedé, a camisa número 9 do Friburguense, que até 2017, fim de 2017 para 2018, ele jogava no futebol amador, né? Jogava no famoso barrão ali nas imediações do estádio Eduardo Guinle. Ele foi selecionado para um teste, né? Aquele famoso teste, foi aprovado, acabou ficando. Desde 2018 ele é um dos destaques aí do Friburguense, é, na 2018, 2019, na verdade, ele foi um dos destaques do Friburguense, vencendo aí, foi aproveitado, né? Veio do futebol amador diretamente para a equipe do Frizão. Descoberto no terrão aí, como ele costuma chamar, né? O Dedé e artilheiro da equipe na competição, tem 7 gols até aqui o Dedé. Uma bela descoberta do Friburguense. Por aqui, segundo tempo de jogo, a decisão da Série B1. Calorzinho maroto em Bangu. Anderson Kinzel tenta a inversão. Bola lá na frente para o Daniel. Subiu na disputa aérea, não conseguiu pegar. Jorge Luiz tocou atrás para o Bidu. Já faz a ligação rápida com o Toshia. O japonês tem espaço pelo lado direito, hein? Tem um corredor por ali, dá para botar o bloco na rua. Agora sim se aproxima o Quaresma. Esticou na frente para o Jorge Luiz. Acompanha o Lucão. Vai trabalhar com o goleiro Deola. Tem que jogar com os pés o Deola. Evolução para o Lucão, se aproxima o Quaresma. Nitidamente cansados os jogadores do América, né? Bola passou, sobrou pro Miguel. Não conseguiu o domínio, o Araruama. Miguel pede algum jogador para encostar com ele e ninguém aparece. Agora sim o 15, o Babi. Domina a bola o Babi. Sai da marcação, toca atrás pro Miguel. Miguel ajeita na perna direita, abre de lado pro Crispim. De costas pra marcação do Digão, ele volta pro Miguel. Miguel gira a bola no campo de defesa, vai chegar até o Lucão. É opção na saída pelo lado esquerdo. Já se manda pro campo de ataque o Lucão. Aparece pelo lado
para receber essa bola o Daniel, acompanhado sempre pelo Magrão, vai para o mano a mano, para o 1-1, tenta a passagem, buscou o cruzamento travado pelo Magrão, bate e rebate dentro da área. Murilo protegeu, reclamou de um toque no rosto. O Daniel não, para mim aqui não houve um toque nesse nível para o Daniel desmontar ali no gramado, mas forçou ali essa falta do que qualquer outra coisa. E a arbitragem paralisou, mas favorecendo o friburguense. Quase 40 minutos, Luiz Milula. São 5 minutos para o tempo regulamentar terminar. E é claro, nesse momento, Nova Friburgo já vai preparando uma linda festa para receber esses jogadores. São 22 anos desde o último título da Série B do friburguense. E um título muito merecido do friburguense, né, Mamute? Friburguense que não fez uma boa Taça Santos Dumont, primeiro turno, né? Ficando apenas com a 5ª colocação. O segundo turno mudou completamente, conseguiu o título, né? Que fez ele estar na semifinal do estadual, porque na colocação geral ele não conseguiria a classificação, mas não, ele conseguiu a Taça Corcovado. Eliminou o Goitacás, uma surpresa para todo mundo, esperavam-se mais do Goitacás. Ele veio e nesses dois jogos contra o América, belíssimo jogo, belíssima atuação do Michael Douglas, do Toshia. E como eu já disse uma vez e repito, parabéns ao Cadão, que conseguiu mudar esse time no segundo turno e trazer esse time até a Série A do Carioca. E agora, com esse resultado, conseguindo o título da Série B1, Mamute. Vai por aqui, o friburguense vai se aproximando do título. Os minutos finais aqui em Moça Bonita. Você ligado com a gente na grande decisão da Série B1. Tem oportunidade agora o América na cobrança de falta. Uma distância o Pedrinho. O Pedrinho colocou uma bola na trave no início desse segundo tempo. Alex Stefano autoriza, vem para a cobrança o Pedrinho, na perna direita, colocou na gaveta! Gol! Do América! Pedrinho! Chegando à marca de 14 gols da Série B1. Uma cobrança perfeita do Pedrinho, no ângulo, sem chances para o goleiro Afonso. Acordando a coruja, o América diminui nesses minutos finais em Moça Bonita. Por aqui, 2 para o friburguense, 1 para o América, Luiz Milula. É, Mamute, belíssima cobrança do Pedrinho, já tinha posto uma na trave no primeiro tempo e agora conseguiu jogar no ângulo. O Afonso ainda tentou chegar, mas não conseguiu. Vamos ver como o América se porta e como o friburguense se porta, porque o título estava na mão do friburguense e agora vamos ver o que o América apronta nesse final de jogo. É, os minutos finais prometem pegar fogo aqui, moço. Pegar fogo já está pegando desde o início do jogo, né? Mas agora ali o jogo vai ficar movimentado aqui em Bangu. Tem mais uma chance da bola parada o América. Bola distante para a cobrança do Pedrinho. E se aproximando por ali o 15, o Julinho também, jogadores do América vão se lançar para a grande área. A torcida se anima, acredita. Nesse momento o torcedor do friburguense também fica apreensivo. São poucos minutos que separam o friburguense do título. O gol do América nesse momento leva a decisão para os pênaltis. Olha a bola lançada dentro da área, Magrão mais uma vez. Gigante na defesa, o Magrão tira. E o Toshia bateu para frente, caiu o japonês, desabou no gramado. Tem jogador para entrar no friburguense daqui a pouquinho. Exatamente, Mamute. O Wellington está preparado aqui para entrar. Quem sairia? Número 9, Dedé. Mas agora o Cadão pediu para esperar um pouco, porque o Toshia está caído lá do lado direito. Por aqui, caminhando para 43. Toshia ainda está caído no gramado. Mamute, é isso mesmo. Toshia que vai deixar o campo. Mudou, então, a última alteração do friburguense. Vai sair o Toshia e não mais o Dedé para a entrada do número 19, o Wellington. Olha a confirmação, Toshia não precisa sair aqui pelo por onde vai entrar o Wellington, por isso ele sai lá do outro lado, né? Pela lateral do outro lado. E o Wellington já está ali com sangue novo, cheio de disposição no gramado para esses minutos finais aqui no estádio Proletário Guilherme da Silveira. Toshia correu muito no primeiro e no segundo tempo, né, Mamute? Da mesma forma no Michael Douglas, que também foi substituído. São dois jogadores que dão muita intensidade ao time do friburguense e com esse calor e esse ritmo do jogo acabaram cansando, né? O Deola saiu do gol, trabalhou ali por baixo com o Miguel. O Miguel é quem vai tentar levar o América para o campo de ataque. Mas o lançamento saiu do gol, muito mal o Afonso.
Olha a chegada por ali, Lucão. Recebeu o toque por trás mais uma vez. E a arbitragem falou que não, foi lance normal. Está dando apenas... Está dando um escanteio, está marcando um escanteio ali para o América. Vou botar a repetição do lance para o Luiz Bilula analisar. E Luiz Bilula, lance normal, segue o normal, baile. Segue o baile, segue o jogo. Para ali, cobrança de escanteio para o América. São os instantes finais aqui em Moça Bonita, decisão da B1. O resultado vai dando título para o Friburguense, para o Frizão. Pedrinho na cobrança de escanteio. Olha o toque dentro da área no bate e rebate. O caído Daniel reclamou de uma carga nas costas. O caído jogador do América. Vai se levantando ali o Daniel. A ligação rápida do Afonso com o Jorge Luiz. A marcação é do Julinho. Passe na frente do Jorge Luiz para o Ricardinho. Acabou saindo com bola e tudo o Araruama. Arremesso lateral favorecendo o Friburguês. 44, quase 45. Vamos chegar aqui no tempo regulamentar. Vamos estourar o tempo regulamentar. 45 minutos. Aí o Miguel domina a bola. Número 10 recebeu aquela carga nas costas. A falta foi marcada favorecendo o América. Já cobrou curtinho com o Julinho no campo de defesa. Esse movimento esperando o passe o Quaresma. Vamos até 49. Iremos até 49, mais 4 minutinhos então nesse segundo tempo. Olha a bola para o Daniel, lá na frente. Alonga o passe ao América. Bidu acompanha. Traz para a perna direita, levantou na área. Tem o Pedrinho, mata no peito. Perna esquerda, bateu, tem o toque! E a bola vai para fora. O último toque foi do Matheus Babi. E a bola acabou saindo à esquerda do Afonso. Na repetição para você da TV Fed. Um sufoco agora. O América pressiona nesse final de jogo. Olha o Babi como mata no peito, bate cruzado. E o Babi quase... atuou como um zagueiro ali, cortando essa bola. Mais uma belíssima chegada do América. E por muito pouco o Babi não empata o jogo. A América cresceu nesse final de jogo, está tentando um empate, Mamute. Aí o Julinho saiu de cabeça. E recebeu um toque na passagem. Já foi marcada a falta e cobrada pelo Miguel. Quaresma. Bola lá na frente com o Daniel. Bom passe na vertical. Magrão chegou por trás e cometeu a falta. Olha o passe do Daniel, chegada por ali, Crispim, bateu Afonso! Mais uma vez, bem colocado o goleiro do Friburguense. Posse de bola para o Friburguense, 46,5. O árbitro prometeu até 49. Os minutos finais de muita tensão aqui em Moça Bonita. Toque de cabeça do Lucão, aparece o Quaresma. Tenta dominar a bola, ainda não conseguiu. Meu arremesso lateral para o América cobrar. E deixar um aviso aqui para a galera da TV Max, né, Mamute? Agora, após o futebol, assista Museu da Pelada, com Sérgio Pluguiese, depois do jogo do América. Museu da Pelada, então já fica aí, a galera que está acompanhando pela TV Max, já se mantém aí ligado na TV Max, programação de alta qualidade. Olha a bola alçada na área, subiu de cabeça, cortou o Júlio César. Complementa por ali o Ricardinho, na disputa aérea, tem o Babi, escorou para o 15, tentou a batida. Foi na disputa por ali o Dedé, roubou a bola, Jorge Luiz. Recuperação de bola para o América. Pedrinho levantou na área, tem o corte, disputa com o Digão, a bola passa do Digão. Pedrinho domina, Digão bate para frente, o domínio do Miguel. Tem muita qualidade nesse domínio de bola o Miguel. Araruama levantou para a entrada da área, de cabeça tirou o Bidu. Sobra vai ficar para o Lucão. Passe curtinho para o Quaresma, se movimenta o Crispim. Quaresma levantou, bola para a área, para o Daniel, pediu ali, um agarrão dentro da área, a arbitragem mandou seguir, 47, quase 48, minuto final aqui em Bangu, é o Friburguense que vai se aproximando do tricampeonato, que vai se aproximando do terceiro título na história, 94, 97, agora 2019, o Friburguense que conquistou a Taça Corcovado, empatou em casa no jogo de ida. E agora vai vencendo fora de casa por 2-1. Os jogadores do Friburguense no banco de reservas já pedem o fim do jogo. É festa tricolor por enquanto aqui no estádio em Moça Bonita. Pode ter a última oportunidade o América. Pedrinho vem buscar pelo lado de campo. Digão acompanha. Levantou essa bola para dentro da área para o Babi. Anderson Kinzel. Mais uma vez para o Babi. Bateu cruzado Afonso. Defende o goleiro do Friburguense. Consulta o relógio, Alex Stefano. Ney Barreto desesperado na beira do gramado. Vai repondo o Afonso, faz a ligação lá na frente.
Tentativa do Jorge Luiz, se embolaram Lucão e Jorge Luiz no momento que aponta para o centro de campo e finaliza! O Friburguense é campeão da Série B1 do Carioca! Chega ao seu terceiro título na história! O Friburguense que desceu a serra, veio a Bangu e surpreendeu, fazendo 2-0. O América ainda diminuiu no final do segundo tempo com gol de falta de Pedrinho. Mas com 2-1, o Friburguense chega ao seu terceiro título da Série B1 na história. 94, 97 e agora 2019. É mais um belo troféu para a galeria do Tricolor da Serra, para a galeria do Frisão, que é claro, vai fazer a festa nessa noite lá em Nova Friburgo. Festa já está preparada, os torcedores tricolores já esperando esses heróis do título aqui na cidade do Rio de Janeiro. Por aqui, fim de jogo, 2 para o Friburguense, 1 para o América. O América tentou até o último minuto, mas o Friburguense manteve a sua proposta, assim como foi na final da Taça Corcovado, assim como foi no jogo de ida em Nova Friburgo. O Friburguense é letal, principalmente nos contra-ataques, e mostrou isso aqui em Bangu. Bela vitória, grande título para a história, e agora é pensar na Série A, pensar na elite do futebol do Rio. Querido Luiz Bilula, o Friburguense é tricampeão da segunda divisão do Rio. Parabéns ao Friburguense, parabéns ao Cadão, parabéns ao América também. Mais uma vez consegue chegar à final da Série B1, chegou ano passado, ganhou em cima do Americano. E o Friburguense, depois de um segundo turno maravilhoso, muito bom segundo turno do Friburguense, conseguiu o título da Taça Corcovado, foi até Campos, conseguiu ganhar de 2-0 do Goitacás lá em Campos, depois empatou em casa, veio ao América, empatou em casa 1-1, e hoje uma belíssima vitória, um time muito aplicado, um time muito bem montado pelo Cadão, que termina do jeito que a gente está vendo, vários jogadores caídos no chão, porque o calor foi muito grande e o Friburguense imprimiu uma velocidade durante todo o jogo, desde o primeiro minuto, muito grande, Mamute. Parabéns ao Friburguense, parabéns ao Cadão. Vamos pro gramado então com o Rian Gomes. Vamos nessa, vamos começar aqui então a falar com os personagens desse título, com os heróis que depois de 22 anos conquistam o título da Série B1 do Campeonato Carioca. Estou aqui com o Murilo, um dos mais jovens desse elenco, representando cria do Frisão. Fala pra gente do sentimento, você que foi criado dentro do clube, desse retorno agora pra elite do futebol com o título. Ah, cara, o sentimento é inexplicável, né, cara? Uma felicidade e tamanho. Eu que cheguei ali com o Friburguense com 10 anos de idade e ficar esse tempo todo na base aí agora, subir com um profissional e ser coroado com esse título aí é pra carimbar esse elenco aí que a gente tem, né? Muito feliz mesmo. Parabéns então, Murilo. Ele que tem, a família dele tá acompanhando aqui e ele é realmente um dos mais jovens, revelado pelo Frisão, tá aí dando seu depoimento. Vou buscar aqui mais personagens desse título, Mamute. Tá, então o Rian tem 22 anos, o Murilo, né? Jogou no Americano na Série A em 2019, depois voltou pro Friburguense. Foi a primeira participação dele fora do Friburguense no futebol profissional. E aí agora conquistando o título com o Frisão, com o Tricolor da Serra. Que festa aqui em Moça Bonita para a equipe Tricolor, para o torcedor Tricolor também, que veio em uma quantidade menor aqui para Moça Bonita, mas que é claro acompanham de todo o Rio de Janeiro torcendo para o Friburguense. Tem torcedor até no Japão aqui que estava participando, torcendo para o Friburguense. É uma das facilidades que você Vamos. Tem na TV Fest. Prioridade é do Rian. É isso aí, eu tô aqui com o artilheiro do Friburguense no campeonato, agora com o título, o Dedé, marcou 7 gols, a gente falava durante a transmissão, né, até o ano de 2016, 17, estava no futebol amador, chega pro Friburguense e conquista esse título, olhando pra trás, que dá pra falar aí qual o sentimento do Dedé hoje aqui. Rapaz, não tem muito o que falar, né, agradecer a Deus, que tudo que aconteceu na minha vida foi Deus, desde o momento que eu fiz a peneira lá no Friburguense, que eu larguei tudo, confiei. E até agora o título, como profissional, pô, agradeço muito a Deus também, agradeço o Friburguense ter abrido as portas. E foi um jogo pegado, pô, clima quente pra caraca, mas consigo marchar o gol logo no começo, pô. Você ajudou a gente aí, pô, e a rapaziada também na pegada tá de parabéns, pô. Tá certo, e agora, já dá pra projetar a primeira fase da primeira divisão? Pô, aí, só curtir mais esse momento aí e depois pensar, valeu? Tá certo, então tá aí o Dedé. Com toda a humildade, jogava no terrão até 2 anos atrás. E agora é um dos destaques desse título do Frisão nessa Série B1 de 2019. Quem sabe, né, Luiz Bilula não é descoberto no terrão também, que tá aqui do meu lado. Mas só como o Dedé, Luiz Bilula, você pode ser aí campeão um dia, quem sabe.
Com 40 anos. Tem futebol pra isso? Com 40 anos só se eu jogar no Master, né? Com 40 anos não dá mais. Mas foi uma bela descoberta do Friburguense. O Dedé, muito bom jogador. O Friburguense tem que destacar também o Maicon Douglas e o Toshia. Dois jogadores muito bons do Friburguense. E o Afonso, que quando foi preciso, o Afonso estava lá e ajudou muito o Friburguense. Parabéns ao Friburguense, parabéns ao Cadão, parabéns a todo o time do Friburguense, Mamute. É a festa ali do Friburguense, que é o gramado, né? Festa muito bonita. Os torcedores... E é claro, coroa todo um projeto, né, Luiz Bruno? Isso que é importante também. Mas é claro que torcedor americano também, torcedor rubro, não pode ficar triste, desmotivado. O maior objetivo para essas duas equipes foi alcançar, quando elas passaram para a grande decisão da Série B1, que é retornar à elite do futebol do Rio. O América foi campeão em 2018. Esse ano, o Friburguense chegou ao título, o terceiro título na história do Friburguense. Então, as duas equipes estão de parabéns, fizeram aqui, principalmente o Friburguense fez um excelente segundo turno, depois na fase de mata-mata do segundo turno mostrou que era uma equipe perigosa, mostrou também depois nas semifinais gerais e agora comemora aqui em Moça Bonita esse terceiro título na sua história. O América também retorna para sua casa e agora volta o pensamento para a Série A em 2020. Ian Gomes. É isso aí, eu tô aqui com mais um dos personagens, e que personagem é importante, né? Nessa reta final da Série B1, foram apenas 2 gols sofridos nessas últimas decisões que o Friburguense teve pela frente. Tô aqui com o goleiro Afonso. Dá para explicar o que aconteceu. O primeiro turno, o time não foi muito bem, mas depois veio uma recuperação incrível e agora coroando o acesso com o título, né, Afonso? A gente agradece a Deus, agradece o apoio, a torcida de cada pessoa que tem nos ajudado. Acredito que minha família, minha esposa, minha mãe, tá lá em casa assistindo vocês. E, rapaz, eu fico agradecido até porque você citou aí um ponto, entrou jogadores importantes na nossa equipe. E o Friburguense sempre foi um time de família, né? Onde que todo mundo chega, a gente se abraça. E a gente pôde esse ano, com a ajuda muito divina também, Deus nos abençoou grandemente. Nós passamos aí, acho que 4 jogos importantíssimos, sem sofrer gols. Isso mérito muito dos meninos lá da frente. Muitos deram a vida para nós chegarmos até a nossa conquista. E muito obrigado àqueles que nos criticaram também, que fizeram com que nós nos fortalecêssemos mais ainda, nos unimos mais ainda. E hoje a resposta não só para as pessoas, mas por todo aquele apoio que veio da nossa família, da nossa torcida. Nós só agradecemos e agora hoje a gente coroa essa campanha com um belo título. Tá certo, então tá aí, parabéns. Vai comemorar o goleirão Afonso, um dos destaques dessa reta final do Friburguense, que culminou com o título nessa tarde. Beleza, Rinha, vamos então à premiação ali, os jogadores recebendo as suas medalhas. Daqui a pouquinho o Xuxa vai lá pegar a entrega das medalhas ali, pra gente poder levar pra mim de casa. Por enquanto a gente tá pegando com a câmera de cima ali, e você vai vendo aí a cerimônia de premiação com os jogadores do Friburguense, né, recebendo a medalha de ouro. Aí 1-1, você vai vendo, o Bidu que entrou no segundo tempo, jogador que é muito identificado com esse time do Friburguense, né, vendo 1-1, os jogadores recebendo ali a sua premiação, até os jogadores que não estiveram aqui compondo o banco de reservas, mas fazem parte do grupo também, estão ali recebendo a premiação. Daqui a pouquinho os jogadores, e o Jorge Luiz, o grande capitão Jorge Luiz, vai erguer o título de campeão na Série B1 pelo Friburguês, pelo Tricolor da Serra. Tá vendo a imagem aqui do gramado do estádio de Moça Bonita. Jorge Luiz, aquele mesmo, iniciou inclusive a carreira no América, né, o Jorge Luiz. Esse virou pro Friburguense em 2010. Inclusive jogou nesse ano, participou, né, dos jogos do Volta Redonda pela Série A do Campeonato Carioca, depois retornou aí pro Friburguense nessa caminhada pro Frisão retornar à Série A do Rio. Os jogadores recebendo a sua premiação ali daqui a pouquinho. Tem o Cadão, ó. Que ano, né? Cadão pro Ney Barreto também, os dois. Que é claro, enfrentam as dificuldades que o futebol de acesso, que os clubes menores têm, né? E mesmo assim, conseguiram formar um grupo vencedor, um grupo que alcançou o objetivo. E o Friburguense hoje foi mais feliz aqui, conquistando o título, o terceiro da sua história. Daí a festa. E o Maicon Douglas sendo, não sei se é uma homenagem ali, né? Aquela brincadeira que tem entre os jogadores, aqueles tapinhas ali nas costas. Mas muita festa nesse momento. Nova Friburgo vai esperando ali o retorno desses
grandes guerreiros, grandes vencedores aqui na Série B1 da segunda divisão do Rio. Ali o Toshiya, né, sendo ovacionado também pelos companheiros. Toshiya que tem 26 anos, nasceu em Tóquio, Toshiya, e vai se abrasileirando. O Ryan Gomes ainda não entrevistou o Toshiya, mas fica aí, se tiver oportunidade, né, se puder, pode entrevistar o Toshiya também. Até o próprio Ryan falava, né, que o Toshiya fala bem português, e de repente a gente descobre hoje, né? Não, fala, teve uma entrevista dele, eu vi uma entrevista, ele fala português direitinho já, até tá desde 2012, né, Mamute, se não me engano, tá. O irmão dele também no Rio de Janeiro jogou aqui no Brasil, é figuras conhecidas aqui. Que vai esperando ali a entrega do título. Jorge Luiz é quem vai erguer a taça. A orelhuda da Ferdi. Posicionado ali o capitão. Por aqui o Friburguense chega ao terceiro título. O Friburguense é o campeão da B1. Tá aí pra você, na tela da TV Ferdi e da TV Max. O Friburguense é o grande campeão da Série B1 em 2019. Jorge Luiz, vamos ouvir o hino do Tricolor da Serra. Tá então, terceiro título da história do Friburguense, da segunda divisão do Rio. Daqui a pouquinho a gente vai ver se consegue trazer, né, mais algum personagem desse título do Friburguense. Jogadores do América já deixaram o gramado. Já foram lá para o vestiário para poder, claro, esfriar a cabeça também, pensar no que vai ser daqui para frente, se preparar para a próxima etapa do futebol rubro, assim como o Friburguense também. Claro que hoje não. Hoje a chave continua virada na B1, comemorando esse título. E depois, amanhã não, que é domingo, vai ser o dia de curar, né? Para quem gosta de tomar um negocinho, amanhã de repente acorda com uma dorzinha de cabeça pela comemoração, que é natural, se a gente não vai recriminar ninguém. Mas segunda-feira já é um novo capítulo na história do Friburguense. Nova Friburgo passou por um momento tão triste, né, em 2011. E agora vai vivendo esse momento tão feliz com o Friburguense. Uma festa muito grande nesse momento na Serra, lá em Nova Friburgo, que deve estar um clima bem mais gostoso, mais ameno do que aqui em Bangu. Os jogadores do Friburguense vão lá comemorar com a sua torcida. Lá do outro lado você está vendo a faixa Rasta Tricolor. É a torcida organizada do Friburguense. Os jogadores vão lá, é claro, reverenciar aqueles poucos torcedores que sim desceram a serra e vieram aqui no estádio em Moça Bonita acompanhar, incentivar e, é claro, acreditando no título, apostando no título do Friburguense. Luiz Bilula, Friburguense conquista o título, com o América conquista um acesso. Agora é pensar no novo capítulo. Com certeza, Mamute. Agora já começar daqui a pouco a preparação, porque dia 21 de dezembro já começa, né? Carioca da Série A já começa dia 21 de dezembro com América Friburguense, Americano, Portuguesa, Nova Iguaçu e Macaé. E o Ryan tá com um convidado especial lá embaixo, Mamute. Vamos lá, Ryan. Isso aí, mediante as dificuldades aqui para poder pegar personagens, olha só o que me acontece, que me ocorre, né? Simplesmente um dos maiores ícones da história do Friburguense está aqui ao meu lado. Flávio, mais conhecido como Ziquinha, 39 anos, mais da metade, 34, olha só, olha, 40 já? 40 já chegou a 40, 40, olha só. Fez esse ano. Fez 40 esse ano, é isso? Então tá aí, ó, 40 anos. 20 anos como profissional. 20 anos dedicados ao Friburguense. Você esteve em 2016, participou, né, do descenso. Foram 3 anos difíceis pro Friburguense até esse retorno. Você que participou de toda essa construção. Que falar nesse momento, após um acesso, o time fez um segundo turno impecável e agora nas finais também representando muito bem Nova Friburgo. O que falar pro torcedor e o Ziquinha, né, com 40 anos, o que passar aí, o que tá passando na cabeça do Ziquinha nesse momento? Primeiramente agradecer, né, a todos vocês da FERJ aí que sempre nos trataram com o maior carinho, o maior respeito. A gente tem, né, um respeito, uma admiração por vocês muito grande. Cara, o pessoal da FERJ, né, da federação, enfim, sabe, né, as dificuldades que a gente passa lá, e o Siqueira é um guerreiro pra danar, cara. O que esse cara passou, esses 3 anos, a gente ali com ele ali sofrendo, e esse ano a gente veio pro checkmate, amigo. Ou a gente sobe ou a gente não aguentaria, cara. Mas Deus é Deus, cara. Deus hoje nos honrou aí com o título, nos honrou com o acesso. Agradecer esses garotos que vieram, assim, os meninos do Nova Iguaçu, do Americano, que vieram e somaram mesmo com a gente, e entenderam, né,
as dificuldades do clube, a situação que o clube precisava, né? E hoje é uma emoção inexplicável, cara. Parece que eu tô ganhando meu primeiro título, parece que eu tô de criancinha. Eu, assim, cara, não tenho nem palavras pra poder falar assim a emoção, a gratidão que eu tenho a esses meninos. Agora é descansar aí esses 15 dias aí, depois pensar na seletiva pra gente conseguir o que a gente ainda precisa, que é chegar lá na fase de grupos do Carioca. Então teremos mais ziquinha pelos gramados em 2020? Eu peço a Deus saúde, né? Eu falo muito isso, pessoal. E aí, vai parar. Se Deus me der saúde para eu continuar treinando, tá aguentando treinar, eu espero estar podendo ajudar os meninos, sim. Ria, o Ziquinha, pera, não deixa ele sair, não. O Ziquinha hoje, ele tá realizando um sonho do avô dele. O avô dele tinha um sonho de ter um filho jogador de futebol, não conseguiu, mas ele foi criado pelo avô e ele se tornou jogador de futebol. Quanto isso aí para ele é importante também? É, o nosso narrador, Leandro Mamute, tá confessando pra gente aqui uma história que você tá realizando o sonho do seu avô, né, que era de se tornar jogador de futebol. Você consegue hoje. Passa um pouquinho dessa história pra gente aqui. É assim, eu quando era criança, né, meu avô eram 12 filhos e eu de neto. E o sonho dele é que um dos filhos dele fosse jogador e nenhum foi. Eu não era assim, eu não gostava de andar a cavalo, mexer com boi. E realmente, né, eu me tornar jogador foi o sonho do meu avô, assim, que hoje tá no céu. E só dizer outra coisa, hoje a minha família está toda reunida em Minas, no aniversário de 15 anos da minha sobrinha. Eu ia dançar a valsa com ela e eu não vou. Não pude, né, estar, porque eu estou aqui, presente aqui. Mas tomando teu abraço para ela aí. É, com certeza. Duda, beijo, te ama, tá? O Tino está aí, mas com certeza vocês estão assistindo o jogo aí, o te ama. O Tino está aí por uma boa causa aqui, ó. O Tio vai levar no Natal para você, ó. Beijo. Tá certo. Então tá aí, Ziquinha, obrigado. Muito atencioso, solícito com a nossa reportagem. Realmente uma das maiores figuras, sem dúvida, da história do Friburguense. Não só nos gramados, mas fora dele também. Grande carisma, grande pessoa. Ziquinha. Ô Duda, ouso a dizer primeiro feliz aniversário, Duda. Parabéns, é debutante, Duda. Ouso a dizer que é a primeira debutante a ganhar de presente uma medalha de campeã da Série B1 do Rio. Não é pra qualquer um. Ziquinha, que em 2016 foi um dos responsáveis em carregar a tocha lá em Nova Friburgo, a tocha olímpica que percorreu por todo o Brasil. O Ziquinho foi um dos escolhidos, né, pela prefeitura de Nova Friburgo a carregar a tocha olímpica lá em Nova Friburgo. Grande figura, um dos grandes ídolos da história do friburguense. E aí teve que abrir mão de uma festa de aniversário muito importante na família. Mas é claro, está aí comemorando o título. É, não é só um jogador, né, Mamute? O Ziquinha não é só um jogador em Friburgo. Ele é uma personalidade, ele tem a cara do friburguense, sempre teve. Como o Cadão também é muito identificado com o Friburgo e com o friburguense, né? Então, pô, muito legal essa declaração, essa homenagem dele ao avô, né, à sobrinha. É muito legal a gente ver isso e ver que não é só futebol, né? A gente pensa às vezes que é só futebol, mas não é não. Existem muitas histórias e os jogadores que podem, que conseguem alguma coisa na sua carreira, poder homenagear aquele ente querido, é muito legal. E o Rian, acho que vai cumprir a promessa, hein, Mamute? Estou vendo daqui da cabine, o Rian vai cumprir a promessa. É isso, rapaz. Eu tive que cumprir essa promessa. Fui lá atrás buscar o homem, o autor do gol do título. Estou aqui com o Toshia. A gente vinha trocando um papo aqui bem descontraído. Que na primeira etapa ele teve uma grande oportunidade de marcar, mas acabou desperdiçando. Mas ele falou bem aqui, né? Um atacante como o Toshia não pode perder duas chances no mesmo jogo, né, Toshia? Pode não, né? Porque assim, é o segundo bola, segundo tempo, o Cardinha que passa aí, tem que matar o gol e muito feliz pelo jogo, conquista. Aí, agora vamos comemorar aqui. E seletiva, tem, mais pra frente tem seletiva, mas agora comemorar que todo mundo merece. Você chegou ao Brasil em 2012, né, teve uma grande trajetória, passou em alguns clubes, mas sempre firmando sua passagem aqui no Friburguense, né? O que significa para você esse título, já que o time caiu em 2016, né, teve um período difícil até chegar aqui em 2019, que representa para o Toshia esse acesso e ainda por cima com o título, com seu gol ainda? Ah, muito feliz, muito, muito feliz de dar no clube, né? Clube, cidade. E o Siqueira também sempre me ajudou. Estou muito feliz e agradeço a Siqueira, a diretoria e o treinador, mesmo com meu parceiro Ziquinha. Eu agradeço para todo mundo e é muito feliz. E agora, para a gente fechar, como é que fala friburguense na primeira divisão em japonês? Friburguense é
Carioca no Itibu. Tá certo, então tá aí, Friburguense, Carioca e Itibu, rapaz. Friburguense na elite do futebol com um simpático e carismático Toshiro. Como é que é, Renan? Eu acho que eu não repeti muito bem, não. Mas é, Carioca, Friburguense, Carioca e Itibu. Se tiver errado, me corrija aí no tradutor depois, meu amor. Ó, dando entrevista em português, o Toshiro tá melhor que muito jogador brasileiro por aí, hein? É verdade. Tirou onda o Toshiro. Com isso, a gente vai se despedindo aqui, agradecendo ao trabalho em reportagem do Rian Gomes. Um prazer ter ele aqui com a gente mais uma vez. Grande Luiz Bilula, sempre uma honra. Tô aqui, eu vim fazer um jogo muito gripado hoje e já estou perdendo a voz aqui no final, mas isso também pela emoção, por mais uma temporada trabalhando com você aqui, dividindo as transmissões com você, toda a equipe, né, da Live Sport, todo mundo que participou, Marcelo Barros, o Gonçalo, o Felipe Santos, o Rafael Luna, Rodrigo Gomes, os nossos comentaristas, Otávio Bocão, Felipe Rolim, o nosso João Oliveira, repórter, comentarista, narrador, também, todo mundo que nos ajudou, Marina Damas, a Karine, a Luz Ogaibe, se lembrar de mais nomes, você pode trazer pra gente, Luiz Bilola, nossa equipe técnica também, Larissa Maia, nosso Jorgão que tá lá em cima, o Mestre, Rafael, todo mundo que esteve aqui conosco nessa caminhada, sempre que a gente chega, né, o final de uma temporada, mais um ciclo, né, formado, a gente fica muito feliz aqui, entregamos o nosso melhor durante essa temporada. Luiz Bilola, um grande abraço, meu irmão. Obrigado, Mamute. Obrigado, Rian. Obrigado a todo mundo que está ligado aí nas redes sociais da TV Ferj, pessoal da TV Max, no canal 25 e 525 da NET. Obrigado a todo mundo. Como você mesmo disse, se encerra hoje, né? Mais uma temporada da Série B1 do Campeonato Carioca. Friburguense campeão, América com acesso já garantido para a Série A. Obrigado a você, Mamute, por sempre acreditar em mim, né? Sempre me trazer. Eu fico muitas vezes por trás aqui na direção de TV, às vezes como câmera estou por trás, mas também às vezes comentando jogos aqui da Série B. Grande Rian, um abraço, parabéns por essa entrevista com o Toshiro. Eu acho que essa entrevista fica marcada como, para mim, a melhor entrevista que a gente teve no campeonato. Foi muito bom mesmo. Esse Carioca e Tibu. Carioca e Tibu. É isso aí. Essa vai ficar a marca. Hashtag Carioca e Tibu. É o Friburguense da Série A. As duas equipes, América e Friburguense, Carioca e Tibu 2020. Né? É o Friburguense do acesso, América na Série A e o Friburguense campeão da Série B1. Obrigado a todos. Obrigado a TV Ferj pela oportunidade. Obrigado a todos. Um grande abraço. Um abraço, inclusive, pro Guto, pro Vinícius, todo mundo da Ferj que nos dá um amparo muito bacana aqui. É muito legal poder contar com a parceria deles. Então a gente manda um abraço também para o grande presidente Rubem também. E esteve por aqui também, acompanhou o clássico aqui, a grande decisão. E agora a gente vai dizendo tchau para o amigo que está em casa, que está acompanhando, é claro. Até logo. É um até logo. Daqui a pouquinho a gente se encontra aqui nos gramados e nas cabines da vida, né, Luiz Bilula? É isso aí, dia 21 de dezembro, já começa o Carioca. Certamente teremos transmissões da TV Ferj. É isso, um abraço para você que esteve conosco. A gente se encontra em uma próxima oportunidade aqui na TV Ferj, você sabe, a casa do futebol carioca. A Federação de Futebol do Rio organiza mais de 40 campeonatos por ano disputados nos 92 municípios do estado. São 3.500 partidas com 11 mil atletas amadores e 2.200 profissionais. As competições promovem a interação social e movimentam a economia, gerando milhares de empregos diretos e indiretos. E, é claro, revelam novos talentos do futebol. Futebol do Rio. Muito além dos gramados do Carioca.